só dessa. Só pra então, tá começar aí mesmo. De vez de hoje. Mas eu tinha terminado a live passada aí, após fazer um descanso, após limpar o primeiro andar desta caverna de Skavens. E vocês chegaram aí no segundo nível, que parece ser uma espécie de laboratório, né? Que eu já expliquei na última sessão o que é cada trecho do que vocês estão vendo, mas se esquecer alguma coisa, é só perguntar que eu falo de novo. Então vocês tinham acabado de entrar aí no lugar, né? Receberam o desafio, olha a bravata do que aparenta ser o que está coordenando a operação aqui desse lugar. E tínhamos acabado aqui. E obviamente não pode ser diferente, e já vai começar um combate que provavelmente vai se estender para as próximas horas, porque não é para ser fácil de fato. 35 horas de combate, amante a carga. A iniciativa tá zerada, então vamos começar rolando uma nova aí. É meio... Pronto, livro aberto. Vou fechar a máquina. Que Deus me proteja. Meu Deus. Ainda bem que tivesse crítico de outra pessoa, velho. Calma aqui, foi o primeiro rolar. É, foi, ele rolou duas vezes. Cadê? Estou anotando aqui. Ai. Que pressão é essa? Eu sou o primeiro. Ô Zang. Você tá animado em acabar com o RPG agora? Não. Só pra saber. Claro que eu fiquei animado. Eu fiz um arquipélago inteiro e vocês vão morrer na primeira vez que vocês começaram. Eu tô muito animado se vocês morrerem. Então. Literalmente. Caraca, o cara tirou 20, velho. Cartura que 20. Finalmente, uma iniciativa boa, né? De novo. É porque depois de tudo lixo. Então. Caralho. E falta do Boris, eu acho que não rolou ainda. Calma que eu ainda tô esperando o table. Tô abrindo o roll 20 que eu tinha esquecido. Tô calmíssimo. Você não parece. Você mais calma aqui que a gente tá. Eu tô anotando a bagaça. Ele tá na vantagem numérica, a gente tem que virar agora. Eu vou fazer só uma rolagem, senão eu vou ficar louco, né? Pera aí. Cadê um necromante pra levantar 40 mortos? Assim, Zang, ou, rato gigante e rato menor, pra, né? Levar as pancadas tudo junto. Justo. Então esse aqui vai ser o dos bichos grandes. Abominação da força infernal, Jesus Cristo. Tá. Pô. Cara, eu não sei, só espero que esses bichos aqui não escapem. Alguma coisa a gente vai explodir, então, fi. E agora eu vou fazer uma pros pequenos aqui. Grandes eu digo esse cara aqui, tá? E os três aqui. 26. Que beleza. Será que eu ponho as pragas também? É, acho que vou botar as pragas aqui também. Não tem muitas. Vou vai separar entre a Elist e a Haller? É, basicamente. Leandro, eu não lembro o que você tinha falado. Esses bichos, eles só pedem ajuda e tal, né? Sim. 19. E essa jaula que eles estão é como? É um cadeado prendendo? Uma jaula de ferro. Então, mas o que tá prendendo eles? É só essa jaula. Então, aparentemente, tem uma espécie de corrente cercando ela. Pra evitar que eles quebrem e tentem fugir de alguma forma. Entendi. Lá vamos, não. Tá, o primeiro seria então o Kirei. O Boris tirou quanto? 26. Isso foi 26, é o primeiro. Não, é o Boris é o primeiro. Pergunta, Zang, isso daqui é uma parede ou dá pra passar por cima? É aquela parede pequena só pra parar o carrinho, sabe? Tá, tô ligado. Uhum. É um para-choque. Isso. Vai lá, Boris, é o primeirão da jogada. Pressão, hein? É. A primeira ação pode ser a última também, dependendo do que ele for fazer. Vamos ver. É o que? Você vai se jogar no meio de todos eles? Deixa eu ver. Isso aqui é um Ariete? Isso aí é. Sabe aquela roda da morte que ele tem no Total War? 24. Que é aquela roda cheia de tiro, mecanismo. Essa aí é uma que tá em construção, não tá pronta ainda. Amém, Deus. Glória. É, mas tem um bicho atrás dele, deve estar empurrando. É, quando vocês chegaram aí, ele tava basicamente tipo, colocando peça no lugar, sabe? Ah, peça tá. Pesada. É. Eu vou atrasar o turno. Atrasar a ação. Certo. Pra depois agora... Pra depois os bichos. Agora eu queria. Qual bicho? Eu tem acho duas que rodadas de bicho. No...
nos clientes. Tá. Busca, eu te vi na mesa passada antes de entrar, tá valendo. Sim. É, Kirei, você? Tô pensando aqui, peraí. Pensa. Pô, cara, tem uma semana pensando. Ação padrão, eu vou gastar a velocidade. Então ganhei mais ação padrão esse turno, movimento. A gente avança ou a gente vai esperar isso aqui? É, eu olho e falo, gente, a gente pode tentar pegar ajuda nesses lobos. O que vocês acham? Eu acho por isso. Eu acho por isso que é desnecessário. O último mês que a gente tentou ajudar, você conversou e ele se explodiu e quase machucou. Não, mas pra aquele ali tava possuído, daqui tá normal. Aquele ali tava, tipo, tava todo alterado e tal. Esse aqui eles estão normais. Você garante que eles não vão vir se explodir? É complicado, não tô... a gente escutar um de cada vez, tá ligado? Tipo, até a gente soltar, vai chamar muita atenção. Eu prefiro soltar aquele cara lá, ó. Gente, e essa... Não, mas aquele cara ali, ó, pois claramente... Será que dá uma explosão em cadeia aqui? Já mata todos dessa fileira aqui, ó, assim? Ou dá um bom dano? Cara, acho melhor deixar ele preso lá, velho. Não, toma pegando explosões. Explosões não, porque a gente tá na caverna. O risco daqui desabar... É grande. Mas beleza. E se a gente tiver preso, é melhor ter preso. Depois a gente morre. Boa preparação. Se matar um por um, a gente vai morrer. Não, preparação, quer dizer que... Tá. Vamos lá um pouquinho pra frente aí. Então agora é o Screen Chef e os grandinhos. Você vai andar pra frente até onde? Esse mecanismo aí que tá lá na frente. Oi? Esse mecanismo que tá do lado da... Ah, isso aí é tipo uns guindastes que eles fizeram pra pegar os cristais que vem do carrinho e colocar dentro do processador aqui. Coloca adjacente aí. Tá. Tipo aqui? Pera aí, aqui atrás da live. Cara, a gente tá cagando pros esquivos escravos, né? É, aí tá bom. Ok. Beleza, agora são os esquivens, o chefe e os grandinhos. Tá, esse daqui ele vai... Na verdade, esse aqui fica depois. Eles ainda não percebeu a gente, né, hoje já? Lógico que sim, o cara gritou quando chegou. O cara gritou. Se rolou a iniciativa porque percebeu, entendeu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O ogro vem pra cima de você, Crei. Praticamente que nem um gorila, meu irmão. E para na sua frente pra te desferir um socão. Antes eu vou te desferir uma espadada. Isso aí, manda aí. Deus me ajude. Vamos ver. 16. Cara, você vê aquela criatura balbuciando de raiva pra cima de você, literalmente, que ele tá babando a criatura. Quando ele chega perto de você, você desfere o golpe, você bate a lâmina no peito, tá! Só que você vê que ele é bem resistente, velho. Não consegue penetrar. E ele chega em você e desfere um soco do ogro roedor. Vamos ver. Esse não acerta, né? Cara, ele dá o primeiro, você esquiva. Ele vem com a segunda mão, dando um golpe relâmpago com outro soco. Errou. Boa. Esse daqui já foi, beleza. Esse daqui ele larga a peça que ele tava carregando ali atrás e joga pra trás aqui na pilha de destroços. E ele também começa a aproximar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Esses daqui, eles viram pra você, depois o cara faz o discurso, né? E o cara fala, preparem-se para a chegada deles! Por enquanto estão encurralados, é a nossa vantagem! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Encurralado nunca toque. Correr e fugir é uma sempre opção. 1, 2, 3, 4, 5, 6. As pragas estão no turno dos maiores? Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. É elite. Tô esquecendo de algum tom. Esse daqui. Tem alguém vazando aí, eu acho que tá falando de gravidez. Acho que não sei se é coisa muito pessoal. É minha sobrinha. Ah, tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E acho que desses é isso. É isso. Então agora é o Karthorak. É meu turno, cara, de pessoas grandes. Ah, você deu pra depois dele, então vai lá.
marca na prensa nesse primeiro. Uhum. E um tirinho de mosquete pra iniciar. Manda aí. Mosquete com marca. Esse daqui. Boa. 21. No caso, 23, tá flanqueando. Eu não lembro se os seus buffs afetam eles, Calisto. Tem alguma coisa que afeta eles? Não. Tá. Ou só vai afetar os meus aliados. Então, só pra saber. Beleza, você acerta um tirambaço de mosquete ali no braço da criatura. O Boris machuca ali, abre um buracão ali no braço dele, não chega a sofrimento fatal, mas realmente vê que perfurou e machucou o bicho. Né? Ele dá tipo pra trás assim com impacto. Ah tá, esse é os buffs, né? Aura de alcance curto, luz dourada. Domina com uma tocha. Perfeito. Cobrir energia. Ah, eles então tem esse aí, segundo afeta eles, ó. Eles ganham bônus de defesa igual ao seu carisma. Então, quanto que é o seu bônus de carisma? O meu bônus de carisma é 3, mas é só pra quem tá adjacente. Tá, então quem tiver adjacente a Calisto aí tem mais 3. E quem tiver sendo tocado pela luz ganha também mais 3 no teste de resistência. Ok, isso é bom. Fechou. Então agora, depois do tirambaço do Boris, é o Cartório. Eu venho pra cá, Zang. Opa, cadê? Ixi. Aqui. Eu ando 1, 2, 3, venho até aqui. E bato nele. Esse daqui já levou dano, né? Foi sim, que tomou levou um tiro. Bastante dano. E ele sentiu muito com esse tiro, tipo. Aparentou. Cara, ele sentiu o tiro de fato, como eu falei, ele sente a dor, né? Mas quando você presta atenção mais assim, dando um zoom na criatura, você vê que ele já é todo remendado, cara. Então. Assim, dor pra ele é assim a segunda-feira, sabe? Só quer continuar batendo. Até o pescoço, você olha assim na parte de baixo, ele levanta, você vê que ele é praticamente costurado assim na pele dele. Tá, eu faço o seguinte então, eu tenho. Falta o Aiden, a Calisto. Cara, eu ando, eu continuo andando. Eu vim até aqui. Ok. E essa é a minha ação. Fechou. Agora são os pequenos. Aí mais uma vez você vê que o cara ele grita lá de cima. Rápido, trabalhadores, agora nada mais disso importa. Matem eles. Matem todos eles. Nossas máquinas continuarão no lugar depois. As criaturas devem ser preservadas. E aí você vê que a galera que tava aqui se cuidando dessa bagaça aqui, motor, caramba 4... Os 514, eles viram assustado. Sim, sim, senhor, sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A jataiada. Esquipar baixo do cano. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4, 5, 6. Ô Leandro, essas estruturas aqui são altas? Qual? Esses canos, essas coisas são é altas? É o suficiente pra eles passarem embaixo. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Tô me sentindo em Chernobyl, cara. O que é isso aqui? É o inferno. O bicho ajoadinho, se cheirando. Tá, depois que os que ela se mexe, esses daqui também. 1, 2, 3, 4, 5, 6... E aqui não vai ter... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esses aqui também estão presos, né? Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Quanto que a gente falou que era curto? É. 20. Não, 20. Como? Não, 9, 6 quadrados. Vamos ser curto, 9 metros, 6 quadrados. Depois eu e médio. O médio é 30, né? Médio é 30. 20, tá. Longo. Vou mandar mais uns aqui. É 60. E esses daqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tem que ser nas contas. É muito bicho, cara. Não tem que ser. Esse game não tem como fugir de ser muito bicho. Não tem como fugir. Meu exército com 19 é.
tinha essa força infernal e discorda de você. Esqueci alguém, acho que não. Ok. E agora é o Alwyn. Interessante. Tem partículas da saliva caindo na boca de alguns. Esse aqui não se moveu, Zang? Não, por enquanto não. Tá, eu vou também usar a marca na presa desse aqui e vou dar. Esse ombro não tá bem. Vou dar nível 2. Você deu marca da presa em quem? Esse aqui da frente? É, o grandão aí que tomou o tiro. Vou usar a nível. Ah, eu esqueci de mexer esses aqui, tá do lado de vocês, inclusive. Deixa eu dar só um tapinha no. Queria que eu esqueci. Tudo é complicado aí. Deixa ela estar jogando, ela não vai ter muito tempo de vida. Ou vai. Cara, se depender de mim, ela vai ficar até o final do combate. Vai ser a última a morrer. Aí, ó, tadinha. Não consegue fazer nada, velho. E essa daqui vai vir batendo nada. Pô, você não me bateu, você não vai passar da RD, velho. Olha que triste. Pimba. Beleza, as duas. Aí dá deck, surpreendentemente, elas erraram. Agora vai lá, sério? Desculpa aí. Você deu marca na presa do cara aqui e vai dar um tiro nele? É, marca da presa nível 2, tá? Que eu vou gastar 2 PMs. Tá. Ok, 21 no caso, tá flanqueando. 17 de dano. Só um segundo. Olha o Caldon aqui no fundo. Beleza, você dá ali uma flecha. Pode falar. Não, não, pode. É que eu vou me mover depois, que eu tenho. Eu ganho um turno de movimento no meu primeiro. Uhum. Batalha, né? Então. Você dá uma flechada ali no peito do Ogro Roedor, ele também sente ali a flechada entrando, ela quase entra por completo pela força do seu arco, da sua puxada, mas aí ele ainda tá querendo sangue. Vai lá, se mexe aí, pra onde você quer ir. Lembrando que marrom é parede, tá? Ah, tá. Puta que... Lembrando que essa morde. Então, vou ficar aqui mesmo. Não tem pra onde ir. Agora é o Nalen. Cara, eu vejo essa quantidade de gente. Porra. Eu vejo todo mundo meio que focando nesse grandão. E um grandão continua batendo até que dá. Eu queria realmente tentar ver os lobos aqui, mas como meus companheiros não concordaram, eu vou me mover então até esse carinha aqui. Opa, você não vai se mover tão fácil assim. Ah, é, calma aí. Ah, um, rapaz. Dois, três. Vamos ver aqui, o carinha me bate. Calma, aí. Vai que você morre agora. Vai que você morre. Vai que ele acerta o dedão do pé e você cai no chão. Foi quase. Ai, você cai de cara na espada do Infant. As vezes você anda e você. Era uma possibilidade. Olha aí, ó. A lançada funcionou, velho. A lançada funcionou. E aí, vai gastar mana já? Óbvio. Vai gastar mana já. Lógico. Ah, mano. Por que, Deus? Ok, mais 11 de dano. O bicho sente ali a tridentada entrando no seu abdômen. Ele puxa assim o seu tridente na hora que você finca ele, tipo, joga pra trás, mas não a ponto de conseguir pegar a arma da sua mão, só afastando o golpe. Depois que ele toma. Aham, ok. Calisto, você? Ok, como eu tô com a armadura pesada, eu tenho uma movimentação diminuída, não é isso? Isso aí. 3 metros. Anda 3. Isso. Mas o problema é que todo mundo tá separado. Não sei porque que eu... Deixa eu ver ali. É, me coloca no quadrado que eu fico próximo do Nalen e do Cartura. Queria eu andar duas vezes. 3. Você ficou... É esse? É onde eu tô pegando aí. Onde aqui ou aqui? É o... esse, o da diagonal... Não, mas não é... 2 vezes 3 metros, 3 metros? 3, 6. Não. Eu ando 3 quadrados... 2, 3... Duas vezes, eu ando 6 ao total, tá, certo? É que só 3 metros, ué? Eu falei 3 quadrados. Aqui? Isso. Ok. E fico aí. Tá, de volta ao Boris. Eu consigo ver esse rapazinho daqui? Ver quem? Esse rapazinho daqui? Mais ou menos, que tem um pouco da parede, a jaula do lobo tá na frente. Eu vou dar. Eu consigo reconhecer que é um ser amigável ou um ser mais hostil?
Cara, ele parece bem hostil. Você lembra da sua memória aí o... Como é que era o nome do seu ogro, Nicolas? Sully? Não, Sully era o bardo, o Skug. Isso, o Skug. Você lembra muito do aparência do Skug, é basicamente um ogro mesmo. Só que ele é um ogro que tá assim, praticamente nu, extremamente puto de estar sentindo a dor aí do processo, né? Que provavelmente transformaria ele num bichinho desse daqui. De alguma forma. Eu vou dar um grito. Ogro! Quer ajudar a gente a limpar esses bichos? Cara, você não escuta nenhuma espécie de algo que parece uma resposta além de gritos de ódio e dor, velho. Então eu vou pegar e dar outro tiro nesse rapazinho. Esse aqui? Você pingou no cartório. Não, é que eu pinguei nele a condição da modelagem. Ah, cara. Sei. É carregar e dar um tiro nele. Beleza. Bosquete com marca. Vou pegar o bolo ali. Ok, 49. Aí. Por um assim, mano. Crítico. Beleza, cara, você dá um tiro ali, mais uma vez, bem no ponto que você já tinha acertado ali do braço, ele já tinha machucado bastante. Quando você dá esse tiro, velho, você vê que você basicamente arranca o braço direito do ogro roedor fora. E ele tá ali agora sangrando pra caralho, muito machucado, velho. Então agora ele não consegue dar um soco a mais. Ele pode bater com a mesma mão, né? É. Nada impede isso. Querer. Deixa eu ver aqui. Continuar nos coisas normais da vida, me bufando. Fiz isso antes quando vai. Como chama o cara lá? Do Overlord? Ains. Mais antes do Ains. Combate. Ains Ulgul. Vou estar usando consideração de combate com ação sem ser a de velocidade. E vou estar batendo. Em quem? Uma vez. No que tá na minha frente, mas ameaçador. Ou quem é escravo? Sei lá, mano. Exódia, contra iterar. Você tá batendo uma vez só com consideração de combate, né? Duas. Uma vez só funciona como é. Tá, então 27 e 19. Beleza, o bicho ali já tava bem machucado, cara. Você dá basicamente o golpe que finaliza ele ali e cai aquele peso gigantesco de ogro roedor estendido morto na frente. Bum! No trilho aí na frente de vocês. Mua! Hell. E agora. A galerinha. Vamos lá, galerinha. Se a gente for matar um por um, a gente vai morrer. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ele não parece ser muito inteligente vindo por ali. Quatro, cinco, seis. Você acha? Ele consegue passar? Só se ele esbarrar em tudo aí. Agora esses daqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, olha pra cara desse bicho, ele me manda inteligência, cara. Ele é o líder, obviamente. Eu tô achando que ele vai soltar esses cachorros aí. Esse aqui, na verdade, não tinha que mexer. Esse aqui é pequeno. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Esse aqui não. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E... As animais são tudo sincronizadas. Uhum. Cara, depois que vocês derrubam o bichão do o ogro roedor dele aí, vocês veem que o carinha aqui em cima ele dá um grito pra vocês. Mas não, essa é uma das minhas melhores criações aqui. Meu posto é conhecido por criar esses ogros fortes, prontos para o combate. E vocês abatem ele como se fosse nada, nada. Ah, isso não vai ficar assim. E começa a dar pra cá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E esse daqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esqueci algum, acho que não. Um,
É, acho que não. Então agora é o Cartorex. Reori pensando. Pensa muito bem. E nunca mais voltou. Oi, tava mutado. Isso daqui é vazado? Como assim? Tipo, dá pra ver tranquilamente, é uma jaula isso. Sim, é uma jaula. Tá. Puta, cara, eu acho que isso daqui vai dar muito ruim eu ficar fazendo isso daqui, calma aí. Tô calmo. Quem não parece estar muito calmo é esse cara aqui. Qual cara? Esse cara aqui. É, realmente. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Cara, esse cara... Ah, não tem como saber, né? Deixa eu pensar. Se perguntar, talvez tenha como saber. Não, não, isso daqui não tem como eu saber. Se for muito específico, me lascando. Arthur, tu tá, no, tu tá em equipe, a gente tá do teu lado, tu pode tentar conversar com a gente. É que eu nunca usei isso, eu tô vendo como é que funciona. Caraca, habilidade secreta aí. É. Fala aí o que você quer saber. Na manga, não. Eu confio. Eu tô... Antes de falar, Zang, eu acho que eu já vou tentar fazer como eu nunca fiz isso. Eu tenho só saber se daqui tem 30 metros. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, até aqui 21, né? 24, 27 por 1, cara, sério mesmo? Puta que pariu, o cara vai conseguir correr pra lá? Cara. Eu ia... Eu precisava de 30 metros aqui dele. Deixa eu contar de novo. Eu ando 3. É... 20 quadrados. 2. Pois é. 20 quadrados. Daqui, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Conta 2, né? Hã? Conta 2 aqui. 15 até aqui. Quando era diagonal. Conta 2, né? Não. Aqui deu 15, ó. 15. Ó, vamos lá de novo. Eu vou andar até aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20. Não dá nem fudendo. É, amigo, eu sinto muito. Tá, então... Mas você chega bem perto. Pois então. Puta que pariu. Eu falo. Vocês vão lutar aqui? O que vocês vão fazer? Eu... Cara, é meio complicado, né? Falar isso. A gente tá meio que cercado, né? É. Então. Realmente. Fica próximo à saída, porque se tudo der, a gente corre. Pra onde fecha essa saída? Com as bombas. Tá, então tá bom. Zang, eu faço o seguinte: eu venho pra cá, venho até aqui, eu tava aqui, né? Uhum. Porra, eu não consigo nem chegar no carro ali, cara. 2, 3, aqui dá pra andar no diagonal? Dá. Ah, então eu chego até aqui. Eu quero vir até aqui que eu tenho distância mesmo. Eu vou bater nesse cara daqui, eu vou usar o meu ataque pesado e eu vou tentar derrubar ele. Uhum. Desculpa a demora aí, tá, pessoal? Tava só vendo o negócio da habilidade. Não. Cara, se você quiser. Se você dormir, a gente não expulsou o Thanos por causa disso, tá vendo? Peraí, deixa eu posto... Nessas horas aqui vale tudo, filhão, então. Vale tudo. Boa. Deixa eu só tirar a vida primeiro aqui. 15 de dano. O cara tropeçou. Não é possível.
Você fez pra derrubar, né? Pra derrubar. Beleza, você dá uma alabardada aí com a sua lança, inclusive a lança... Ah, já rolou grande, ok. Já tá grande. Beleza, você acerta ele ali em um ponto ali na perna, que você meio que desequilibra ele, velho. Já é meio desengonçado pela força de cima do corpo, ele meio que se tropeça sozinho ali e cai no chão. Uhum. Boa. E agora são os bichinhos pequenos. Esse daqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6... Ó, tô fazendo uma mira telescópica. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Esse daqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6... Tá, vai ficar aí mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Ah... Nossa, eu vendo o pé do negócio com um ângulo torto, achei que era um bicho. Pé do defunto morto. Desespero total. Fazendo conta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Muita gente! Esse aqui tava esquecido. Escaven! Aí eu paro e penso, por que eu não fiz tudo numa forja ninhada? Ia ser mais fácil. Eu senti muito mais fácil. Acho que não esqueci ninguém. Tá, primeira coisa que acontece, esse carinha aqui, ele só vê ali que o cartório que se aproximou, ele puxa um daqueles globos das costas dele e arremessa no cartório. Vem aquele bolinho. 25, acerta? Não. Tá, embora você consiga esquivar da parada, né, ele ainda assim acerta o chão, tentando te acertar, e quando ele pega no chão, aquele gás começa a espalhar em volta. Uhum. E eu preciso de um fortitude. Tá. E os lobos? Tá tocando... A luz tá tocando ele aí. Quanto que é o alcance curto? Adjacente? Alcance curto. Então pega. Alcance de uma tocha. Não sei quanto é uma tocha. Tem mais 30. Tem metro. Então pega. Os lobos estão afetados por isso também? Calma. Ah tá, calma. Achei que tinha ouvido. Já joguei ali, Zang. Tá boa. Beleza, vem aquele gás, mas você já tá meio que acostumado, tendo passado pelo andar anterior. Dessa vez o gás não afeta nada. Os lobinhos, vamos ver. Lobinhos, pega as fichas de animais. Lobo. Esse é um lobo. E o lobo do lado desse lobo. Beleza, os lobos estão cheios de saúde. O gás espalha aqui pras jaulas do lado, velho. Mas aparentemente também eles não sentem nada diferente. Não é um leve incômodo no nariz que eles dão uma balançada. Mas nada demais. Esse esquema escravo aqui, ele olha para você, Calisto, e ele puxa da cueca de leve que ele tem aí. Ele puxa uma funda, um estilingue. Na verdade, uma funda é diferente de estilingue. É a funda, é aquela que ele só gira e arremessa. Ele joga uma pedrinha em você. Obviamente não acerta, perfeito. Esse skin escravo aqui, ele casualmente vendo que vocês derrubaram a criatura que provavelmente seria uma ameaça muito alta pra vocês, ele chega aqui desesperado e começa a apertar uns botões no guindaste. Meu Deus. E o guindaste, cara, ele vira numa velocidade muito forte pra cima de vocês. E eu vou precisar que o Kirei, o Nalen e a Calisto façam um teste de reflexos pra mim. Reflexo? É, senão vocês vão ter uma surpresa não muito agradável. Eu também? Não, aqui você tá longe. Ah, tá. Nós somos os que estão menos sem risco nesse momento. Ih, rapaz. Fudeu. Ih, rapaz. Tá. Nalen, você mais consegue... Três, você consegue... É, vocês têm mais 3 de fato.
Vocês conseguem esquivar aí, no caso, o Nalen e o Kirei? Conseguem. Porque o negócio tá vindo muito rápido mesmo, velho. Uhum. O negócio vem ali, velho. Você consegue esquivar, o Kirei também pula de última hora ali. Mas Kalisto, você infelizmente foi pegar. E cara, embora ele não machuque a pancada do guindaste em você, ele vai te arremessar. Sabe pra onde? Oh, meu Deus. Ai. Aqui? Kalisto? Deus me ajude. Eu acho que é aqui. Não tem como resistir a isso ao arremesso? É, o reflexo foi justamente pra isso que eu pedi. Eu posso deixar você tentar fazer um outro pra tentar se agarrar no outro guindaste que não foi mexido. Mas, ó, difícil. Vai fundo se quiser. É porque reflexo eu não passo porque eu tenho a minha armadura é pesada. Então... Confia, cara, como não? Não, confio não. Era mais resistir em questão de força mesmo do impacto. Isso tá me movendo. Tipo, me agarrou e tá me levando. Não, ele bateu em você mesmo e jogou pra trás. Dava pra tentar fazer um teste de força resistido? Cara, é que assim, pra resistir eu entendo que você no mínimo tinha que estar esperando vir esse golpe, né? Você tem que estar de lado pra parar, você não tá prestando atenção nisso. Ok, levei então, né? Mas, se você quer tentar fazer o teste de força, eu posso entrar com uma penalidadezinha, já que você não tava pronto. É porque eu achei que eu ia levar uma pancada, tanto que eu já ia ativar uma habilidade aqui por causa da pancada. É que você levou a pancada, mas não chega a ser um ponto de, nossa, me machucou, sabe? É mais só, tipo, me jogou pra trás mesmo. É mais um empurrão, né? É mais, tipo, ele foi e você foi junto. Se só tivesse pegado engraçado. Pelo menos dois de vocês, já teria sido mais fácil de impedir com força. Entendi. Oh, pode jogar o boneco onde ele foi parar. Não, pô, faz o teste de força. Beleza. Cara, o guindaste ele vem ali girando com tudo, velho. E apesar de você não estar preparado pra pancada que tava vindo te empurrar, você no último momento ele encosta assim na lateral do seu corpo, você já vira por reflexo ali apoiando seu machado gigante, fazendo peso contrário. E você consegue segurar ali a ponta dele e não conseguir te pular pra trás. Ele meio que agora tá aqui, ó. Atravessado. Okay. Esse bichinho aqui de trás, ele também puxa um estilingue e vai jogar a funda no Nalen. Ok. Ei. É um dígito, né? Infelizmente a pedra passa longe. E é mais uma pedrinha no chão. Estou esquecendo algum. Acho que não. Então é isso. Agora é o Alwyn. Certo, vamos lá. Eu posso, verdade, tipo... É bem aberto essas grades aqui? Eu posso, tipo, meter uma flecha por aqui? Eu consigo ou não? É cara, você consegue, mas assim, é um obstáculo, né? Apesar de ter o furo, nem sempre vai ter um tiro limpo pra você. Considera que o cara tá aí sob cobertura parcial, no caso. Que é... Ele ganha... Menos 5. A parcial é isso? Não, menos 2. Menos 2 a parcela. Sobre cobertura é mais 5. Sobre cobertura total ele não pode ser atacado. Então ele tá numa parcial aí. Então é sim, eu ganho 5 de penalidade, é isso? Isso aí. No caso ele ganha mais 5 na defesa, mas é a mesma coisa. É. Ah, bom, eu posso mover 8 quadrados... mover pra cá. Uhum. Vou dar uma flechada nesse aqui. Beleza, vai lá. Flechada certeira. Ok, você atira a flecha ali, velho. Ela até passa pelo primeiro buraco da grade, mas na hora que ela vai passar pelo segundo, pega bem a quininha assim na madeira do ferro, quer dizer, ela pim, sai rodando a flecha pra fora. Não acerta aí. Beleza. Nalen. Cara, deixa eu tirar esse bicho daqui. Esse corredor eu não consigo passar, né? Consegue, hein? Por que não conseguiria? Porque o cartório que tá aqui? Ah, sim. Você tem que dar uma licença. Ah. Licencinha, pô. Perde licencinha. A investida eu não lembro. Eu sempre esqueço. A investida até o alvo.
linha reta, três vezes seu movimento e um alvo na frente que pode tentar bloquear. Eu vou fazer isso daqui, ó. Três. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Enquanto eu passo aqui, essa loba fala alguma coisa? Não, eles estão mais assustados só com o combate. Tá, mas tá. Então, vou vir até aqui. Aí o bicho tá aí, pô. Ah, esse aqui é o lugar dele? Sim. Tá, beleza. Ele pega quatro quadrados. Ele é dois por dois. Ah, tá, beleza. Eu achei que tipo, ele tava só nessa partezinha aqui. Deixa eu ver o que eu posso fazer, mas... É foda, né? É só isso, missão completa. Cheguei lá. Ok, Calisto, você. Lembra que tem o guindaste aqui na horizontal na sua frente agora. E dá um pulinho por cima. Tô pensando, tipo, e olho pra galera. Gente, vocês estão dispersando, vocês estão indo pra onde? É, a gente tem que focar um bicho grande cada vez, porque eles parecem ser os que mais provável de matar a gente. Tem que eliminar, a verdade. Na verdade, meu foco é aquele lá. Quero ir pra lá. Eu acho que ele vai fazer alguma coisa que não vai ser bom. Onde vocês conseguem explodir aquilo ali que ele tá tentando mexer? Gente, explodir. Eu tô sem granada, eu não tenho granada não, né? Bomba, sei lá. O mais perigoso explodir nem é questão de explodir, é o efeito de cadeia. Essas pedras a gente já viu que elas... Exatamente. Ação. Tudo bem inflamável aqui. Uma coisa que você exploda pode impactar no resto e já era. Ah, mas vocês se a gente for um por um, a gente vai morrer. É, vocês vieram pra cá com o intuito de sobreviver ou com o intuito de acabar com o que tá aqui? Sobreviver, mas é, tá bom, verdade. Vamos acabar logo. Mas é que desenho que vocês querem explodir o quê? Que é o Matheus desenho aí. É o negócio que tá bloqueando. O que vocês querem explodir? E deixar os dois aqui sozinho. Tipo, aí eu aponto pro Kirei e pro Boris. Vou ter que ficar aqui. Bem que eu não consigo me deslocar muito rápido. Eu não entendi o que vocês querem explodir ainda. Aquela parte ali que... Tá, a parte onde tá todos os 1, 2, 3, 4, 5. Onde tem os 5 monstrinhos ali. Eu os tenho uma boa, posso tocar lá. Isso é um desenho, né? Sim. Se você quiser, você me dá que eu jogo ali. Acho que eu tô mais próximo, acho que eu consigo chegar lá mais rápido. Eu olho pro Kirei, consegue passar por cima disso aqui? Facilmente. Não vai ser tão dificultoso assim, não. Zang, eu consigo passar e dar um tapa aqui nesse ratinho que tá aqui do outro lado? Consegue. Mas, me coloca ali perto dele. Vou ativar aqui o combate defensivo. Aqui? Isso. Aí dá certo, né? Eu consigo, tipo, não vou estar em cima da barra de ferro do guindaste. Aí você tá quase... Você tava aqui, né? Aqui? São três. Um, dois, três. Você tava aqui. Um, dois, três. Acho melhor deixar você aqui, tá? Porque aqui é aquela madeira que tem que segura o carrinho. Beleza. Tá, eu vou dar um ataque aqui, né, que eu quero trigar o combate defensivo. Tá. Beleza, depois do skin escravo ardilosamente fazer essa manobra que quase jogou pras lâminas de processamento ali do minério, você desfere um golpe nele com o machado, vlá, corta o pobre skin escravo no meio e ele jaz morto. A minha CA subiu mais 5 porque eu bati com um combate defensivo. Defensivamente. Fechou. Agora é o Boris. Esse bicho é grande o suficiente pra eu conseguir ver ele por cima da gaiola? Cara, como ele anda meio abaixado, você consegue ver tipo essa pedra que tá nas costas dele, que é a parte mais alta, mas ele inteiro não. Eu vou recarregar e... É aquilo, você pode dar o tiro com a cobertura, se quiser tentar. Não, vou recarregar. Enfim, até aqui. Ok. Kirei.
Eu falo assim. Pessoal, posso tentar ficar o máximo possível dos ratos que estão indo na frente. Tem umas bombas sobrando aqui. Vou só pro seu lado aí. Então, né? Vou usar então a ação. Pode jogar. Ação da velocidade. Não falou nada? É, bom. De movimento pra chegar perto do Thanatos. Ah, quer ver acabar rapidinho? A gente joga uma granada aqui e uma bomba calma aqui. Aí, ó, vamos ver tempo. Se você vai conseguir andar de fato. Merda. Tá, você quer ficar do lado do Thanatos? Sim. Tá. Preferência. Sim. E tacar uma bomba milimetricamente calculada pra pegar no máximo dessas pragas. Qual que é a área da bomba? É 3x3? É uma área de uma bola de fogo. Bola de fogo. Qual que era da bola de fogo? O central mais 1,5. Eu acho que é 6 metros de raio. Posso estar enganado. É 4x4. Não, a gente sempre usou 3x3. Né? Deixa eu olhar aqui rapidinho. Bola de fogo é magia. Se a gente tá usando 3x3, vamos seguir 3x3. É bastante 3x3. Vai até aqui, ó. Não, 3x3 é aqui, né? Vou colocar a boca, é melhor, né? É isso aí. 3x3. Não, aí é 4x4. Não, pô. Não, pô. 4x4. Cara, você pega uma das quinas. Dessa quina você tira 3 metros pra algum lugar. 3 pra cá, 3 pra cá, 3 pra cá, 3 pra cá. Então segue assim mesmo. Onde você quer jogar aquele aí? É claro que na diagonal vai ser 4, né? Mas... É. O que pegue o máximo de pragas e o bicho. Porra, aí você me quebra, velho. Acha um lugar aí e fala, vou jogar ali. Pô, aí ali. É complicado. Joga ali, ó, ali. Ali, ó. Tá vendo, ali. Não? Ali, ali. Quem tem que decidir onde vai jogar é você, mas eu não posso decidir isso. Ah, bom, eu fazer isso, orientação aqui. Ift, olha aí. Ângulo perfeito pra você ver. Modo RTS clássico. Vai nesse. Dá pra pegar esse quadro da frente. No quê? Ah, não. Esse quadro da frente. Ah, o ogro. E essas três espadas. O centro sendo o ogro ou perto dele? Perto. Tipo aqui, aqui. Tem opção. Aqui? Isso. Tá, então eu pegaria até esse cara aqui. Até esse cara aqui. Até esse cara aqui. Até esses dois aqui. Até esse daqui e esse daqui. Essa galera aqui, ó. Beleza? 6d6? É, a bomba é isso, né? 6d6. Tem 6d6 mais o seu onde? Tem. Quanto reflexo, você é 2 na metade. 15, eu acho. 15, é bem baixinho. Deixa eu ver aqui. Deu tirar um. Até aqui o equipamento. CD20, na verdade. Eu uso o teste reflexo CD20 para reduzir a metade. CD-DEX reflexo. Tá. Esse aqui é dos skin escravos. Fazer um pra geral aí. Skin escravos foram de base. Aí de qualquer jeito. Então esse daqui morreu. Morreu. Virou pó. E as pragas agora. Ah, um bom turno. Vamos lá. Esse que eu vou fazer. Como não é tão relevante quanto a praga, vai pra bastante teste aqui. 2, 3, 4, 5, 6. Tá. Um explodiu de verdade. Um deles passou, beleza. 21 de dano para todos aqui. Um deles quis comer a bomba. Se jogou. Eu acho que esse que tentou comer a bomba. Quando você jogou a granada, ele pulou em cima da granada, tá ligado? Pera aí. Vai correr, caiu com a boca aberta na granada. Beleza. 21, né? 21. Beleza. Estão danificados agora, isso é importante. Quer dar direito também.
E agora, deixa eu fazer o teste do... Calma que... É muita notação. Ogro, ogro, ogro... Droga, ele passou. Esse passou, toma só metade. No caso, 10. Beleza, então, cara, os skin escravos ali são obliterados, os skin escravos, as fragas pessoais são bem machucadas ali. Explode um pedaço da placa da armadura deles, o escudo, que eles seguraram a explosão da bomba. Mas eles ainda estão de pé ali, velho. Essa galera aí sobreviveu. Machucados moderados, médios? Moderados. Ok. Moderados e médios. Tá, agora são os grandes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok. E deixa eu ver quem mais aqui. Assim, esse bichinho aqui. Bom, depois da explosão, né? Você não poderia ser diferente. Ele só tá balbuciando mais ainda de raiva. E cara, você vê que ele começa a dar um tipo um impulso de touro pra ver a pessoa de você. Ele dá aquela investida que ele dá uma barrigada no Warhammer pra cima de você. Meu Deus. Ele pula em cima de você, Kirei, vamos ver. Investida. Esse aqui mesmo, deixa eu confirmar aqui que a ficha tem umas coisinhas. É isso mesmo. Investida do Ogro Roedor. Ui. Ui. Estou usando o Duran pra receber a metade. Ok. Cara, ele vem daquela barrigada com as duas mãos assim, aquela poção de WWE. Batendo no chão em você que tá, ele pum, dá uma barrigada em você, você quase cai pra trás. Velho. Meu amigo. Deu reduzir 20, metade de 29 aqui. Esse daqui ele vai tentar levantar na Alan e Cardora, se vocês quiserem bater. Ok. Uhum, eu quero. Dei oportunidade nele. 14 de dano. Caralho, eu achei que eu tinha dado 16 pra ele, caralho. Primeiro deu 16. 16 é só com a fúria, Nikos. Um segundo, 6 de dano, beleza. Cara, ele tenta levantar ali, o Cartoric dá uma pinçada de calabarda no bicho pelas costas, mas infelizmente essa pedra dá uma amortecida de dano pra não ser tão brutal, mas ainda assim, você perfura ali, que você foi com força, foi com ódio no bicho. Você vê que a pele dele nas costas assim, tem uma parte mais resistente, como se fosse uma placa mesmo de proteção, que provavelmente energiza aí esse tanto de músculo que ele tem, como se fosse uma bomba mesmo. E na Allen também perfura ali com o tridente nas costas, num ponto que não tem isso, um pouco mais fraco do que o Cartoric perfurou, né, dado o crítico do dano. Mas também machuca aí o bichinho, que já tá bem aí ferido pelos próprios experimentos, assim como o outro, né? Cheio de cortes pra todo lado, como vocês podem ver. Ainda assim ele levanta, e ele levanta a garra dele ali com a mão direita, e ele vai desferir uma agarrada em você, Cartorek. Tá. Deixa eu achar qual que é aqui... lembrei, tá, ok. Tá, cara, ele pega a primeira ali, agarrada, dá uma em você. Nossa. Caralho, ele pega a mão esquerda com o soco relâmpago e dá um bum, soco em você, Cartório. Tá. 20 não acerta, primeiro, né? Não. Beleza, então solta um primeiro aí, uma agarrada que rasga seu peito aí. As garras perfuram fundo em você pela força que elas entraram. Sente assim a pancada, mas você ainda tá de pé. E acho que dos grandes era isso. Agora é você, Cartoric. Eu levo esse dano aí que foi um pouco acima do que eu esperava por causa dessa garra dele, pensando que ele não ia conseguir nem levantar, Zang. Uhum. Eu faço de novo um ataque pesado pra tentar derrubá-lo. Tá. E... Tá, vamos ver primeiro se eu consigo. Tá, deixa eu tirar a vida primeiro aqui. Resultado alto. Tem chance. Fazer o teste. Luta, luta, luta. Beleza. Mais uma vez você derruba ali a criatura, acertando mais uma vez no ponto que você mirou antes. Já tava machucado. Derruba ele com uma certa maior facilidade agora. E mais uma vez ele cai no chão. Zang, eu arremessar um objeto aqui pro Alwin não tem como, porque isso aqui fica muito difícil, né? É um pouquinho complicado. Tá, já que eu fiz isso,
É, tomar poção é ação completa? Tomar padrão. Poção não. Bálsamo padrão, sim. Né? É, mas padrão já foi, né? Que o ataque é ação padrão também, né? Uhum. Deixa eu dar uma pensada aqui que eu ainda tenho um movimento. Você pode recuar, porque você bate com a lança. Você não bate dois quadrados? Ele não ocupa quatro? Eu tô dois quadrados. Você tá um quadrado dele. Ele não, ocupa não. Quatro. Então, é, ele ocupa, tá ocupando aqui, ó. Então, você consegue vir, mas... É que conta o dele, não conta? Um, dois. Só que a ideia do meu ataque pesado é dar o um ataque de oportunidade quando ele levantar, entendeu? Mas a lança te essa dá a ideia risco. Do... Não, mas então, eu já tô atacando dois aqui dele. Tá vendo? Ah, tá. Se eu andar um pra trás, eu não vou alcançar ele mais. Zang, esses negócios aqui, esse bicho, ele tá... tem uma maneira fácil de abrir esse trem aqui pra ele? Tem que estourar a corrente que tá aí. A maneira fácil é a bomba. Pois é. Abre que é uma beleza. É, abre com certeza abre. Agora, se vai sobreviver o que tá dentro, é outra história. Pois então... Você quer se prender dentro da jaula enquanto a luta continua? Tô pensando. Ah, tá. Tem esses daqui, tem esse dali. Tem um boa aqui em cima. Ah, fui eu que coloquei sem querer, desculpa. Zang, já que ele tá... Puta, pior que aqui eu vou me escrepar se eu for pra cá, cara. Um, dois, três aqui. Eu posso passar aqui? Onde? Cara, poder você pode. Vou levar a tag de oportunidade e passar. Não, você vai estar dentro da área dele ainda. E outra coisa, como é que ele tá, tipo... A avaliação dele é meio foda porque ele é todo remendado, né? É, então é meio difícil de escrever ferimentos dele, assim. Porque se já chegar ele já tava meio que assim, né? Já tá tudo rasgado, realmente isso. Não tem como nada, né? É o procedimento mesmo que deixa ele assim. Caralho. Ô, Cartura, se tu tiver muito zoado, lembra que a Kalisto cura. Não, sim, eu não tô tão zoado até. Eu só tô querendo pegar aquele cara lá, só que ele vai liberar aquele bichão, cara. Não tem como chegar ali, essa sala é muito, muito grande, cara. Ah, se eu der um atletismo... Chegar ali só os atiradores, velho. É, eu consigo tentar chegar nele, pô. Não sei se eu vou. Se os caras quiserem me pegar aqui. Cara, então vamos fazer o seguinte. Acho que só o negócio que você falou de andar pra cá. Como que você vai estar meio que passando e dando a volta aqui, né? Porque você não tem que passar pela jaula, você estaria passando por um lugar que o bicho tá atrapalhando, que é a área dele. É, eu acho que aqui. Apesar dele não te bater, ele atrapalha o movimento pra passar pra cá. É isso que eu fiquei pensando. É, ali não vai dar pra... Mesmo ele caído, né? Tipo, meio que bloqueio a passagem, né, Zang? É, como ele tá caído, eu diria que não. Esqueci esse detalhe. Ah, por aí você me fudeu, Zang. É, então, Alwin, vai lá, cara. Eu venho pra cá, Zang. Uhum. Eu venho pra cá e... Pastor. Ok, agora seus bichinhos pequenos... Vamos lá, bichinhos pequenos. Esse daqui... dois, três, quatro, cinco, seis... Cartura, quando você faz a curvinha, você vê que vem uma rataiada gritando loucamente. Com uma lança pra de você. Tá. Eu vou dar um piqueiro nela. Ela tá dando investido, né? Sim, ela tá loucaça. Vou usar aqui uma mana, mais uma das manas. E vou... lança... Puta, tem uma porrada normal, média investida aqui, ó. Toma. Beleza, ela vem pra cima de você, você só deita a lança assim, cara, ela entra na lança inteira. Vai quase parar no seu braço, velho. E ela cai morta. Petinho de rato. A outra aqui também vem. Mesma coisa. Droga, daí não dá mais pra fazer isso, né? Só tem uma reação pro gente... Cadê a ficha dela aqui? Aí a gente toma investida, né? Não tem muito o que fazer. Fodendo investida. Nossa, agora que eu vi, ainda bem que é a rataiada. Aquele momento que você sabe que a ficha tá aberta e não sabe aonde. Tá, eu não tenho macro pra investir, mas considero que tem mais dois no acerto aí, tá? Boa. Cara, acertou.
Ó, oh, ratalhada! Você é louco! Mas ele é escravo, é ratalhada. Ratalhada vem, velho. Depois que você perfura o amigo dele com um piqueiro, você até tenta virar lança pra tentar bloquear o próximo ataque, mas não deu tempo. As duas vêm correndo quase juntas, só com o mínimo de espaço de tempo possível. E no momento que você tenta virar lança, o peso do rato atrapalha e o bicho vem e perfura você aí na barriguinha. Tá. Esse daqui... ele vem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esse daqui... ele puxa também a funda e gira a pedrinha pra jogar em você, Calista. O caso tem mais dois que tá flanqueando com o ogro aí, mas acho que não acertou mesmo assim. Esse daqui de trás, esquecidos e abandonados por vocês. Um, dois, três, vem aqui do lado do Boris. Um, dois, três. Oi, meu chapa. É mesmo? É. Esse aqui é escravo stealth, filho. Duas lançadas aí. É a presença tão insignificante que eles somem. Não pega. Beleza. Mesmo que tenha mais dois aí, vem dois espetos. Que tá fora você, mano, é uma lança muito de má qualidade. Você parece aquele negócio de sobrevivência que é um pedaço de pau e uma faquinha de madeira na ponta. Sabe? É um negócio muito mal feito. Né? Só pra eles sobreviverem o mínimo possível. Eu falo, ô, tá vendo isso, né? Aí eu aponto pra lá. Talvez ele você consiga acertar, vai lá. Matar você primeiro, matar! Esses daqui, eles vêm aqui pra cá. Pra cá, também puxam ali a funda deles. Duas pedradas, uma no Kirei e outra na Calisto. Meu Deus. Não acertou nenhuma das duas, eu acho. Sim, não acertou. Esse daqui. Ele vem até aqui. Mais uma pedrada na Calisto. Também não acerta, beleza. Nossa, tem muitos que escravos, socorro. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos mudar um pouquinho pra não ficar todo mundo um movimento bizarro. Beleza. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá. Eu de queimada isso. 1, 2, 3, 4, é um PC, 6. Cuidado. Tá, falta esse cara aqui. Esse cara aqui, ele veio se aproximando pela jaula, ó, e ele vem aqui. 1, 2, 3, 4. Ele puxa um dos globos da costa dele e arremessa em você. Você tem que achar a ficha dele, peraí. Ô Zang, só pra entender melhor essas coisas agora que a gente tá um pouco mais perto aqui. Que coisa, peraí, daqui... tá vendo? Esses creem aqui, ó. Ah, fala aí. Isso daqui é tem gás dentro? Não exatamente. Sabe aqueles negócios de... quando a gente vê, sei lá, aquele filme do cientista malvado, que tem aqueles tanques com líquido que o bicho fica praticamente meio que desmaiado dentro? Aham. É quase isso aí. Só que ele tá sendo energizado por esse relâmpago dessa pedra e o bicho tá acordado por isso. Tá, e esse daqui, ele tá tipo, praticamente igual a esses bichos aqui. Ele já tá transformado ou não? Sim, já tá. O único que não tá é esse. Isso. Exatamente. E esse aqui também e os que estão na jaula. O resto já tá praticamente assim pronto pra entrega, sabe? Até que eu tava vendo mesmo? Ah, tá, o globo ardeiro. Então ele arremessa o globo no Alwyn. Errou. Acerta? Não? Ok. Não, 21, eu. Então só faz o Fortitude pra mim, pra ver se você consegue ficar imune ao gás. Explode aquele frasco no chão e sobe o cheirinho de queimado que você falou aí, acho que era esse cheiro que tá sentindo. Beleza, sobe o cheiro ali, mas você não sente nada. Aparentemente tranquilo aí, sem efeitos colaterais do veneno. Estou esquecendo alguém? Acho que não. Capaz, mas a gente não vai falar. Não, acho que não esqueci ninguém, não. Alwyn, você. No caso, se eu passar aqui correndo aqui, ele não me pega, não, né? Não, ele brinca à distância, praticamente. Ah, tá. Então ele tem uma espada ali, mas ainda assim ele não acerta você aí. Que ação que eu uso pra, tipo, usar... correr mais do que eu posso? Atletismo, ação completa. Atletismo.
Ação completa, tipo assim, você só vai fazer isso, só vai sair correndo no seu turno. Você não pode beleza, é o que eu quero mesmo, eu quero usar a ação completa e eu vou poder usar, andar até onde? Eu posso andar 8 quadrados. Faz o teste aí eu clica no atletismo. Peraí. Na sua ficha lá, atletismo, daí esse vai ser o tanto de quadrados pra andar. O número geral. Ai, cara, obviamente que ele vai levar. Olha lá, o cara se deu um momento. Né? Eu ia fazer o cara lamber o caco de vidro no chão, velho. Não, cara. Cair de cara no caco de vidro no chão, ia ser lindo, velho. Não, pelo amor de Deus. Olha que eu tenho atletismo, hein? Caralho. É, isso aí ele faltou na academia, dia de perna. Mais os dados no meu país. Aê, caralho. Aê, agora foi. Aê. Você pode andar 28 quadrados. E agora você pode fazer um vídeo daquele de como ir de um a um milhão. Do lixo ao luxo. Lixo ao luxo. Do lixo ao luxo é muito foda. Perão. Vinte e oito é aqui, ó. Isso aí. Vai até lá? É, fica, deixa aí pra eu não perder, peraí. Ah, você não precisa necessariamente andar os 28, tá? Não, eu vou, eu quero pegar esse aqui. Pô, assim, quando você erra erro crítico, você cai, tá ligado? Você dá uma merda. Ah, e quando vai o acerto crítico? Ele corre com aquela câmera de anime. Ah, tá. Naruto, de mão pra trás. Deu Naruto Run com o arco pra trás, assim. Aí começa a tocar aquela música. Ok, então agora é o Nalen. Ok, Cara, eu não tenho como tanto ataque desses bichos, mas eu vi ali... Ah, foda-se, vai. Não vou gastar mana agora, não. Vou esperar eu quase morrer pra gastar mana. Muito bom. Não, mentira, apesar que não vou fazer muita coisa com esse movimento, né? Foda-se. Resistir é inútil, você será assimilado. Pra ter mais... Pra minha armadura, né? Que até agora eu não tinha ativado ela. Agora eu tive uma ideia de um personagem pra fazer. Ih, peraí, esqueci de fazer um negócio aqui, hein? Importante. Importante. É que eu gosto de trabalhar acertando emocional com os jogadores. Peraí. Do nada assim. Começa a tocar a música do boss. É que o mod, verdade. Esse lobinho aqui, quando sobe o cheiro de gás que explodiu ali onde o Huawei tava, ele começa a dar umas. Tipo uma engasgada, tipo. Mas é uma coisa boa? É ótimo! Então. Não, mas é uma coisa boa pra ele. É uma coisa boa, é ótimo pra ele. Ele faz muito bem pra saúde. Ai, caralho. Acho que eu vou morrer, gente. Não, não é você não, é o lobo, cara. O lobo. É o lobo, o problema é. Que bom que ninguém soltou o lobo. O problema que isso gerou. Ok. O lobinho está envenenado por. Três turnos. Era isso, deixa eu tirar aqui. Ah, tá, eu achei que era o grandão aqui que você tava falando. Não, o lobinho, pô, que tá dentro. É, o like você tava lá atrás, o cara jogou o gás. E errou, aí pegou no lobo, é verdade. Isso. Beleza, agora você pode ir, desculpa. É, agora não, botei armadura e tridente nesse grandão aí. Ok, ele tá caído, então ele tá com desvantagem. Beleza, 10 de dano. O cara caído ali, presa fácil, só dá mais uma tridentada nas costas dele ali, perfura, mas ele ainda tá tipo... E agora é a Calisto. Deixa eu tirar esse bicho. Eu olho pro Kirei e pergunto, se machucou muito? Você vê que o Kirei não tem ferimentos não. A barreira nem ficou bem pouco ainda. Tá, Okay, Zang, eu vou olhar pra... Vou dar só um ataque um pouquinho mais forte. Mas mesmo com... é a mesma. Tipo, não dá mudar muita coisa, é só o dano que vai mudar. Em quem? No bichão? No bichão. Tá. É, não pegou. Ok. Cara, você bate ali na criatura ali, mas quando você bate no peito dele, talvez não tenha força suficiente. Você vê que também o machado não entra ali. Não consegue cortar o suficiente pra machucar ele. E agora é o Boris. Insta. Vou vir até aqui.
e tentar gritar pelo ogro de novo. Ogro! Ogro! Cara, é a mesma coisa que eu te falei. Ele tá só gritando de dor ali. Tentando sobreviver, basicamente. Considere que também que ele tá dentro de um negócio de vidro, né? Tem líquido dentro, então não é uma coisa mais muito fácil de você de escutar. Você tá tentando chamar a atenção dele. Eu tava pensando. Chance de fazer uma merda gigante. É isso que eu espero, é por isso que eu criei esses mapas. Mano, a merda gigante que eu fiz ali é pior, tem certeza. Não, eu posso piorar só, mesmo. Você acha que eu vou conseguir matar o rato com um tiro só? Bem, mas você tem aquela skill de se esconder, pelo menos, né? É, tem. Então. Já o Boris não tem, né? A capa de invisibilidade é Harry Potter. É. Que foi nerfado. O Vino que parece estar aqui tá muito resistente. Daí é meio difícil saber, mano. Se você for atirar ali, só toma cuidado pra não acertar ele e deixar ele mais puto. Por favor. Enquanto você pensa, o lobo tá tossindo na sua cara. Vou atirar nesse mexinho aqui. Tá. Vai pegar raiva à distância. É veneno, não é raiva, não. É, ué, sei lá. Mosquete. Nada aqui. Ok, você dá um tirambaço. Ah, inclusive você pisou aí, até esqueci de falar, você pisou justamente onde tava o gás, né? Faz pra mim um teste aí, oh, se você dá o tiro. Eu vou considerar que você deu o tiro já. Não é possível. Teste de quê? Fortitude. E aí, você tomou um encargo. Ele pegou o gás lá também, velho. Calma, velho. Peguei, porra, tô tossindo. Ele pegou o gás. Mas você passou no teste, mano. Vê se tá tossindo. Roleplay, tá ligado? Porque assim. Harry tá dando risada aqui. Que não... não, passou. Porra, já, velho. Descansou. Ainda bem. Isso que é. Ah, é, isso, é. Isso que é imersão, okay. Cara, você até consegue dar o tiro ali, apesar da fumaça, mas você vai levar pra casa um veneninho de. O crítico. Esquece o crítico, não é pra dar crítico, não. Piado aqui. Quanto que deu sem o crítico? Pega o primeiro dado que saiu aí, que não era pra dar crítico. É, o primeiro dado, exatamente. 8. 8? Então você vai tomar 8 por... esse turno. Um turno, esse turno só, beleza. Você sente uma leve... e dá o tiro no momento que você tosse, explode ali a cabeça do Globardeiro e ele cai morto no chão. Barbeiro? Globardeiro. Ah, tá. E agora é o Kirei. O último bloco que eu preciso. Tem uma mágica e tacar a porrada na mão. Não entendi nada, mas é isso aí, vai lá. Também não. Eu só acredito. Eu entendi, eu acho porrada mágica, então. Foi engraçado. Aí é foda. Tá, a Serena tá com concentração de combate, então eu acho que é o primeiro, né? É o primeiro. Caralho, é muito okay. Louco. Peraí. Todo mundo pode usar o combate defensivo ou precisa ter. Habilidade. Talento. Se tiver bloqueado, tem mais 2 de dano. Você encantou com qual elemento a sua arma? Raio? Raio. Tá. Então você desfere ali o golpe no ogro roedor, você consegue perfurar ali a... um pouco da pele dele, mas quando você vê que não tá penetrando o suficiente, velho, você dá aquele famoso momento do anime que o personagem grita ah! Você ativa o poder da lâmina ali com um choque e corta limpo ali no peito dele, mas ele ainda tá de pé. E agora é os bichinhos grandes. Vamos lá, bichinhos grandes. Olha, esse daqui vai tentar levantar. O grandão. É, vai chutar tá... cachorro morto. Okay. Arrebentar esse rato desgramado cachorro. Aí. O nosso cachorro, aqui. Né? O Cartório aqui também, né? Ah, tá. Sim. Uhum. Beleza, vocês dão mais 2 tapas nele aí. Ele levanta puto, né? Que vocês ficam derrubando ele. Porra, essa cara, é depois que ele levanta puto... ele vira pra você, Cartório, que derrubou ele. E ele vai tentar te agarrar. Tá bom. Te dá uns beijos. Nunca é bom. E opa. Cadê a ficha desse corno? Deixa eu ver. É luta, né? É. Achei. Tá bom. Faz pra mim um luta aí. Só deixa eu ver. Eu vou usar...
Eu vou usar... Cadê? Orgulho. Eu vou usar Orgulho 2, tá? Uhum. Nossa, nem precisava. Nossa, tirando nada horrível. É, acho que nem precisava ter usado, mas falei. Eu ganhei mais 4, tá, Zang? Na luta. Vamos ver se vai dar boa. Beleza. Cara, ele tenta te agarrar ali com a mão esquerda dele, que não tem a garra, mas você consegue afastar ele com a alabarda, dando um mini golpe na mão dele ali, ele se afasta com a dor e desiste. Ele mais puto, ele vira pro Nalen com a mão direita. Desistiu. E desfere ali. Eu não vou mostrar ele, eu vou agarrada. Não gostei. Não acerta, beleza. Só bate ali a armadura na sua armadura de, revestida de madeira, com a sua armadura de kernels. E não passa da sua defesa. Esse daqui, ele vai bater no Kirei, que machucou ele mais por último agora. E... peraí, quase que eu rolei na ficha errada. Esse aqui não... preciso de 3 abas do Roll20. Só 3? É isso, Lula. Próxima dungeon, todos os inimigos vão ser iguais. Achei. Mas é tudo esqueleto. É, tudo esqueleto. Esqueleto 1, esqueleto 2... Esqueleto 03. Ele vai dar aí o soquinho também. Eu lembro se o último soco eu acertei você, Kirei, não lembro. Eu acho que acertei que foi o que deu crítico, né? Acertou o último que acertou porque foi crítico. Tá, não, só pra saber. Beleza, ele dá o primeiro soco ali. E desfere também o segundo. Só pra saber pegar se tem mal pra... não, né? Tá, o segundo acho que não acertou, né? Acerta, tem 20, tá? Fica 22 quando eu parado. O total de dano é 27. Tá com quanto de CA? O primeiro, é, você tem o bônus do mais 3 da... Eu tô com 15. Não esquece. Mais 3, então... Então esse aqui não. De baixo. E o de cima eu tô com 15 de aí. A sua CA é 20. É, minha CA é 20, quando eu parado fica 22. Ah, então, peraí. Então, no caso, tá 25, né? O segundo não pegou, só o primeiro, tá 16. O primeiro levei 1 de dano, coisa divertida. Ok. Ainda bem que divertido. Agora, esse daqui. Ele vê você se aproximando aqui, ó, aqui atrás. Ele fala: olha só, alguém tá tentando bancar o herói, não é mesmo? Vamos ver se essa coragem inteira permanece quando eu soltar a minha mais nova criação. E, cara, ele vem aqui pra trás e começa a apertar uns. Uns parafusos, soltar as coisas, não sei o que, a jaula, velho. E começa a descer o líquido, assim, no chão. Né? Esvaziar. E fala, agora contemplem a minha abominação da fossa infernal. E o cara, o bicho, quando ele acorda, assim, você vê que ele não tem só uma cabeça. Ele tem várias. Se você olhar a miniatura dele aí, tem uma cabeça principal e algumas cabecinhas pequenas de rato em cima das costas dele ali, que fica se mexendo... descontroladamente, se mordendo, quase como a Hydra mesmo faz, sabe? E cara, quando esses olhos se abrem, ele começa a pegar essas mãos dele aí, os braços, e começa a socar em volta, velho. Pum, pum, pum. Plá! Explode o vidro em volta dele, velho. E agora temos a New Gamer Approaches the Challenger. Bom, acho que eu andei aqui à toa, né? Melhor voltar. É, eu pensei que ele não ia conseguir. Nossa. Aí, deu sorte, hein? É, isso que eu ia falar. Eu pensei que ele não ia conseguir liberar em um turno só essa porra. É, eu imaginei isso também, por isso que. E nem daqui, né? Eu pensei que fosse alguma coisa que ia no fundo. Isso, cara. Ah, eu vou voltar. Eu achei que seria um mecanismo pra liberar todos os chumazinhos. E depois que ele vem aqui e solta o bichinho, ele aproveita mais. 1, 2, 3, 4. Vai perto de você. Ele fala, agora, sou todo seu. Espero que não pense em correr agora que a brincadeira começou. E agora é o Cartorax. Pera aí, só que agora ele se aproximou um pouco também, pera aí. 3, 6, 9. Ih, lembrei de um negócio que podia ter usado da ficha e esqueci. Aqui agora. Aê! A ficha desse tá tão grande que vocês não estão ligados, velho. Tem mais, Kilo? Com certeza tem sortudo na ficha nesse bicho. Escape não é sortudo. Nem feito, ficar vivo até nesse nível de mutação é sorte. Eu vou bater nesse ogro redor ali de trás mesmo, Zang. Uhum. Eu acho que ele já levou dano pra cacete.
Mas mesmo assim eu vou usar... Vou tentar derrubar ele de novo, tá? Tá. Vou usar aqui o ataque pesado de novo. Mais um de mana. Não vou derrubar. Boa. Beleza. 11 de dano. Deixa eu tirar aqui a vida. Mais uma vez, você dá ali uma pancada na mesma perna pela terceira vez do bicho. Ele se desequilibra ali. Mais uma vez, ele cai no chão na frente do Nalem. Boa. E agora... os bichinhos pequenos. Vamos lá, bichinhos pequenos. Os bichinhos pequenos, ele vem... Nem no formigueiro tinha tanta formiga. Vem um, dois, três aqui do lado do Kirei. Você vê como isso aí vem uma praga. Mas é mesmo. Dois do lado da Kalisto. Esse daqui ele se afasta. Já chegou o iFood aí. Chegou o alimento ali. Esse aqui se aproxima também. Esse daqui. Um, dois, três. Ele olha pra aqui também, pra frente do Kartor aqui mais uma vez. E... ah, deixa eu fechar a ficha desse cara que eu não tô jogando agora, porque senão eu vou ficar louco aqui. Cara, comecei a fazer uma ficha com várias armas da próxima. Mas se ele já faz isso, o problema é que é o tanto de inimigo. É. Tá, primeiro a Ratalhada vai dar uma lançada no Kartor aqui. Vê se ela vai ter sorte de novo. Errou. Aparentemente não, ok. Então ela errou. O Globardeiro, ele puxa mais um globo aí, né? Das costas dele e arremessa... tentando acertar a sua cara. 26. Errou. No caso, 28, na verdade. Tá falando que é. Acertou. Então, cara, você toma aí 7 de dano, o globo explode ali na sua cara. E o gás tá praticamente no seu nariz. Vamos lá, vamos ver se tá resistindo ainda. É, dessa aí, vez falei. Não deu muito bom. Dessa vez estragou direitinho. Não tô, né? A hora é 9 metros. Então você vai tomar 3 de dano por... por um quadrado. 2 turnos, esse foi o primeiro, tá? Tá. É... já toma o primeiro aqui? Sim. Tá. Tá, agora só faltam esses outros 300 milhões aqui, vamos lá. Primeiro essas três paradas tempestuosas que estão em volta de você aqui. Dois ataques primeiros que eu vou rolar serão na Kalisto, tá? Praga da Tempestuosa não é no Torneio dos Triângulos? Ah, é verdade. Desculpa. Perdão. Então, esquema escravos. Esse aqui pode mexer. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esse aqui não é. Com a corridinha, na verdade, aqui. Tem outra ratalhada aqui em algum lugar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E... tá, de ratalhadas tem essas duas. Então serão duas lançadas na Kalisto das ratalhadas. Tive uma ideia. 23 e 26, acerta? Ok. Agora vai ser um festival de estilingue, vamos lá. Rapaz, vai parecer aquelas máquinas de arremessar bola de beisebol agora. Eles tem como tirar 15 de dano? 15 de dano? Não sei, cara. Porque se for em mim, eles vão botar. Só se eles fizerem o chute igual do Super Campeões e jogar todos os tirinhos de uma vez só. É só assim. Nossa, alguém rolou um monte de dado aí. Fui eu tô testando o negócio aqui. Tá, quantos bichinhos tem aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá, serão 6 pedras no Kirei e 6 pedras na Kalisto. Não. Tá? Primeiras 6 pedras no Kirei. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Todos eles têm mais 2, tá flanqueando, tá? Ah, nenhum deles acerta, né? Caralho. Se acertar, subir. Então, só pra dividir aqui. As outras 6 na Kalisto. Caralho, fada de pé. 2, 3, 4, 5, 6. Também nenhum acertou. Metralhando. Cara, voou um monte de pedra pra cima de vocês, velho. Um monte de pedra aí no lado. Mano, em cima, embaixo. Acertando o ogro nas costas sem querer. Mas, as bichas têm zero treino. Né? Literalmente só pra o que vocês conseguem usar.
Acho que se eu pegar a xeringa, eu vou ensinar eles a usar. Isso daí. Esse daqui, ele vem 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cara, ele joga o globo, não mirando em vocês, ele joga aqui atrás de vocês. E como ele ainda tá tentando acertar vocês, só quer jogar o gás, eu vou precisar só do teste de fortitude. Do Kirei e da Calice, no caso. Fazer o teste de resistência, é isso? Isso, fortitude. Tá, o Kirei tomou ele. Apesar de bom, mas tem um sério problema de saúde. Essa... Vamos sair direto todo mundo aqui pro SUS. Que a origem do Covid. Não, ô Matheus, não faz isso não, velho. Ok. Eu não fez nada. Tá, só o Kirei então vai tomar aí 3 de dano por... 3 turnos, tá? Esse é o primeiro. Ele falou 220. Total 3... 12 de dano. 9, peraí. 4? Oi? A 3 de dano por 3 turnos, então esse total vai ser 12. Quando chegar no outro turno, mais 3, mais 3, depois... Não, esse é 9, entendi. Ok. Tirar os primeiros 3 aqui. Beleza. Tá, acho que só falta esse carinha aqui. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. E acho que agora, de fato, eu mexi todo mundo. Já dei todos os tiros que eu tinha que dar. E é isso. Agora, Alwin, você. Ou eu. Bom, como aqui eu não vou conseguir fazer porra nenhuma, eu acho que eu vou dar um desengage. Só que acho que eu vou nessa direção aqui que eu quero ver esse negócio aqui. Tá. Eu quero ver o que, se dá pra fazer alguma coisa com isso aí, porque senão... Okay. Vou usar atletismo de novo, né? Ou a... Não, não, se usar atletismo, você não consegue usar desengage. Mas você não tá engajado com ele, tá? Porque ele tá um pra distância então... de você. Você pode então só vou... correr, eu acho, né? Uhum. Ah, então eu vou usar invisível. Atletismo mesmo. Eu só ia pra cima de você pra te provocar, mano. Não, vou usar atletismo e andar até aquele carro ali. Sei lá que porra que é aquele carro. Aquele meio do cara... O cara vai encarnar o Toretto e começar a dar uns drifts nos ratos aqui. É, mano... Vai lá, 17 quadrados. Aí o cara dá aquele meme do cara dando um joinha e sumindo, desevaporando. Ok. Quando você começa a virar de costas e correr, velho, ele fala, qual o problema? Você veio até aqui, não veio? Por que tá correndo fala. Agora? Fala no seu cu. Argumento do cara, muito bom. Nalen, vai lá. Se recompor. Esse é o elfo cordial, né? Elfo cordial. Pô, teoricamente eu sou um elfo também, então. Cara. Como que o Calisto e o Kirei estão ali? Cara, aparentemente eles estão ganhando a briga. Ah, então beleza. A gente parece que então, duas pessoas só. É um... fizeram o corredor dos combeiros ali, é foda. Então, é. Aí ficou difícil de passar, velho. Ó, falou. Oi, o corredor dos combeiros completo. Lá vem o sortudo? Óbvio. Cadê? Ó. Oh. Ah, tá. Ih, sumiu o Zang. Apaguei da ficha. Se você olhar, o seu também sumiu, hein. Vai usar porra. É que passa um Assassin's Game roubou mais. Da ficha. Não vou conseguir usar mais. Game roubou. Olha. Ok, 21, no caso 23 tá flanqueando. É suficiente. Beleza, dá mais uma tridentada no chão ali, perfurando fundo com o tridente nas costas do bicho que tá caído ainda. E dá 14 de dano aí. Tá bem machucado o bichinho aí. Esse bicho não morre. Calisto. Pô, o bicho é shapeado, né, velho? Eu também sou, mas porra. Ô Zang, eu escutei o grito da criatura lá atrás, não escutei? Você escutou alguma coisa quebrando, tipo vidro, o barulho de alguma coisa pesada batendo, assim. Gritar, não chegou a gritar ainda. Olho pra trás e, tipo, vejo o pistoleiro, que eu tecnicamente não lembro se o Boris falou o nome dele. E grito: pistoleiro, explode esse mecanismo! E eu olho pra frente e digo:
Deus do Sol, me dê forças. E vou dar esse golpe aqui nesse grandão. Deus Sol, ele falou? Deus Sol. Deus do Sol. Ah, tá, ok. Qual dos mecanismos? Ok. Pera aí. Isso daí não é algum teste que fazer de resistir, né? Você que forte. Não, só toma. Tá. Só toma. Beleza, então 42. Eu não lembro dessa habilidade no anime. É do filme isso daí. Ah, do filme. É do filme que ele derrota o leão lá. É, eu não assisti o filme. O leão contra o leão. Beleza, você dá um corte ali, velho. Passa aquela luz que ilumina mais ainda que a sua aura que você já tá emanando aí. Passa um corte de luz solar através da criatura, machuca bastante ele. Praticamente também aí arrancando um dos braços dele aí, igual aconteceu com o outro. E agora ele só pode desferir um soco. E agora o bichinho aqui, ele passa mais esse turno tentando se soltar, porque ele tirou falha crítica. Só que ele tá terminando de quebrar, o negócio tava prendendo ele ali, socando pro lado, socando pro outro, derrubando ele tudo pela frente. E volta pro Boris. Que mecanismo que você quer que exploda? Qual mecanismo que você quer que exploda? Eu apontei pro ali onde tem aqueles vários túneis ali, que tipo, quero ver se tu consegue causar uma reação ali pra poder explodir o cara no final. A ideia é essa, pelo menos a minha. Se desabar, tem um pegarminho pra mim que salto dimensional, foda-se vocês, eu vou pra casa, já desviou o cargo. Eu tenho visão daqui? No você mecanismo? Tem, desse primeiro tanque aqui. Ou desse daqui. Acho que você alcança aqui também, né? Aí tem que fazer. A chance de dar merda. Ih, esqueci de um bagulho muito importante de novo. O lobo toma mais 5 de dano. Ah, Zangui, você vai matar esse lobo. O lobo, enquanto o boss tá lá pensando, mirando, o lobo tá lá. Eu ia soltar ele, entendeu? Ele ia ajudar a gente, mas se não quiser. Antes de qualquer coisa, vamos vir pra cá. Eu tenho certeza que ia ajudar. Cara, eu consigo ver quão grosso esse vidro daqui? Esse daqui que você tá do lado não parece muito grosso, tá? Esse daqui parece um pouquinho não. Mais, que é pra conter coisa grande. Um tiro conseguiria soltar esse, quebrar esse vidro? Será? Tem alguma perícia que eu possa rodar pra ver? A perícia chama tiro, pontaria. Pontaria você pode ver se vai quebrar. Faz o conhecimento aí, vai dar uma colher de chá. Ai, oh, como é bonzinho, mano. Calma, eu não falei nada ainda. Você tem vergonha? É, o conhecimento de vidas que você tem, sabe, cara. Meu conhecimento. O conhecimento de vidas que você tem é que eles servem pra tapar o vento. Você não sabe muito bem como é que você chegou nesse pensamento, porque você nem lembra originalmente o que você queria fazer. Mas você achou um vidro muito bonito. CDH, tá ligado? Tá, você olha ali pro negócio e fala, é porque eu tô rolando. Ah, é um vidro bonito. Ah, o vidro tá escrito temperado à prova de balas, né? Ele fala. O vidro das indústrias Stark. E aí? Explode toda essa porra, mano. Vai que vai. O bicho aqui já tá solto, tá? Só lembrando, tá? Saiu da. Eu sei o problema. Aproveita enquanto ele tá lá. Explode tudo aí, fi. Eu só acho que você chegou muito perto, né? Mas tá bom. Chegue um pouco mais perto. É o Daki tem alcance pra atirar no mecanismo? É, acho que você consegue atirar nesse daqui. Daqui de onde você tá com o negócio da frente aqui. Você já andou, lembrando. Eu sei. Não tô pensando em algum milagre pra fazer. Aqui também meio que dá uma atrapalhada em você aí. A espera de tanto um da frente quanto esse daqui. Esse aqui o vidro não é mais. A bala não ultrapassa aqui? Tipo. Só tem um jeito de descobrir. Eu vou tentar dar esse tiro pra cá. Ah, ok, vai lá. Pontaria e reza.
Pontaria ou tiro normal? Tiro normal é só pontaria. Meu Deus. Meu senhor. Vai dar. Dependendo do valor, eu já vou até fechar a live aqui já. Vai dar merda, vai. 21, 29. Ah, era pontaria pura, mas aí já meio que já tá, que é o D20 mais pontaria. É que aí já entra, okay. É um dado mais bom. E aí? Cara, e aí? Você atira, passa de fato pelo primeiro negócio aqui, milagrosamente você passa pelo mecanismo que tá aqui atrás, que meio que segura toda essa parada junto, você passa por através dele, e você de fato consegue aqui acertar o cantinho desse combustível, que ele começa a fazer tsh, e você acha que ele vai explodir. Ok. Kirei. Meu Deus, que medo do que vai acontecer agora. Cara, eu só vou fazer uma coisa, esse maluco correndo lá, ó. Eu não assumi esse BO, eu só fiz o mapa só. Vocês estão querendo destruir tudo. Relaxa, Celso, vai ver, eu vou passar com um carro aí pra pegar vocês e ir embora. Antes de vai ser a cena cinematográfica, filho. Beleza. É que você não viu o Zang. Bom. Dois ataques na minha frente. Vou rolar 4. Ah, aí pega os dois melhores. Mas qualquer coisa, todo mundo já sabe quem é a culpa, né? Calisto, foi ela que mandou. Ixi, calma aí que eu buguei. Calma. Os dois ataques, melhores com os 4. Então falta 1. Deu rolar aqui. Foi 4. Não, foi 3. Não, Knicks. Pronto. Ainda. Tá, então foi o 32 e o 24. 33 e 27, beleza. Ok, cara, primeiro corte, você vê que o bicho praticamente tava quase moribundo já. O segundo você praticamente finaliza decapitando ali esse resto de cabeça costurada que tem aí dessa criatura. E mais um ogro roedor está morto. Eu olhando pra aquela merda lá no fundo da espada, que coisa é aquilo? E agora são os bichinhos grandes. Bom, a gente vai tentar levantar de novo. Eu estou me divertindo aqui, mas não tanto. Acho que ele não vai bater não, hein? Cara, já bateu, sei lá. Ah, já bateu? Toma. Ok. Tem que morrer essa porra, Zang. Faz ele morrer. Vai, Nari. Vai, Nari. É tu. Você não morre. O que será que eu vou fazer? Ele sangra, mas ele não morre, cara. Se sangra, ele pode morrer. Sim. Okay. Cara, de novo, bicho. Mais dois ataques do bicho, cara. Ele levanta. Ele vem pra cima do Nali mais uma vez. Glória. Glória a Deus. E ele vira pra cima do Kartoura aqui mais uma vez. Não. É isso, é o mundo amarelo, hein? Calma aí que agora dá uma girada de Beyblade fichas aí com essa garra aí, ó. Pega um. Ele não tem esse ataque. Cadê? Não. Ele vai dar agarrada. Glória a Deus, que não foi em mim. É, Nali, ele quer o seu corpo nu, é a segunda vez já. Cara, eu tô aqui pra isso. 31 acerta? É, não. Tá, ele vai dar mais um segundo soco. Ok. Aí, 27 também não, beleza. Ele dá dois socos em você, não consegue passar da armadura. E agora esse bichinho aqui, ok. Deixa eu ver a ficha dele aqui rapidinho. Eu tinha morrido. Se fosse em mim. Cadê, cara? Tá brabo assim, cara? Eu tô brabo ali, tô bem brabo. Tô falando dano aí. Não, você tá falando da vida, é isso que você tá querendo saber. É, exatamente. Relaxa, okay. Cara, relaxa. Alwyn, você escuta um barulho estranho atrás de você, quando você um olha pra trás, você vê que esse carinha aqui, velho, ele... Meu, parece que ele ativou uma espécie de propulsor no pé dele, velho. Ele tá usando uma espécie de bota ali. E ele levanta e voa, velho. Que é isso? E ele anda aqui até... Peraí, ele tava aqui, né? É o homem de ferro, socorro. É isso. É um sneak. Versão pistol. Meu cachorro aí, tá correndo. 15, 17, não, 18. Que isso, é uma. Cara, dica. Ele vem com a bota e ele ativa a bota dele. Ele vem um voo meio desengonçado, velho. Mas ainda assim, cara, ele vai reto e você. Ele. Eu disse que não adiantava fugir de mim, não é? Tá tentando roubar nosso equipamento? Não vai, sim.
E ele vem pra você e usa aqui. Cadê? Ah, ele usa a habilidade e ainda vai me atacar, caralho. Virou... Ah, só você pode? Caralho. É o boss. Aqui, deixa eu ver o que eu quero fazer. Eu acho que você quer fazer carinho no arqueiro. Eu vou fazer carinho, pra deixar. É? Tá, acho que... Acho que tá bom. Cara, ele vem em você e dá uma espadada. Erra. Espadada. Vou tirar 18, você vai ver. Errou. E depois você vê que ele puxa ali a adaga que também usa e bate com você com a adaga. Errou. 18. Caralho, ah, vai se fuder. Ah, acertou a faquinha? Acertou a faquinha. Cara, ele põe a faquinha em você, velho, e puxa assim. Ele dá uma lambida na faca depois com sangue. E deixa eu ver se tem mais alguma coisa que eu quero fazer com você. Ah, ele fala pra ele, assim. Cara, depois que ele dá a facada em você, que ele tira, e ele vê que você também tá, tipo, em choque por causa do machucado, né? Você vê que ele vê que você tá prestando atenção na faca, ele dá uma girada com a cabeça dele, e dá uma cabeçada em você com esse capacete de chifre. Pou! Você fica desprevenido contra esse golpe, tá? Então você tem menos 5 de defesa. É, já passou, já. Beleza, então você toma aí de brinde 27 de dano pra casa. Tá, eu vou usar o Durão e diminuir pela metade. Quanto vai ser, perdão? O Durão você tem que escolher um dano pra reduzir, né? O de 16, obviamente. Então 8, você toma 19. Okay. E acho que dos grandes... Ah, falta as pragas. Já ia estipular elas inteiras aqui, ó. Não precisa, né? Precisa. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Meu instinto de fazer merda está atacando 4, novamente. 6, 7, 8, 9. Vou atacar ele ali, Zang. Ele tá com uma com certa cobertura, hein? Vai estar mais difícil. Não tem problema não, a gente ataca de qualquer jeito. Ok. Eu vou usar o piqueiro ali nele. Você já não usa o ataque de oportunidade nesse turno, Raoni? Isso aqui é habilidade, né? Ah lá, o player querendo matar outro player, parece até o Raoni. Tá, cara, você até tenta acertar ele ali quando ele tava bem próximo de você, mas a jaula atrapalhou um pouco, você não conseguiu acertar o golpe, ele só se esconde mais na jaula assim. E não consegue resistir. E... acho que era esses. É, era esse. Então agora... é o Kartorak. Deixa eu só o Wesker, porque vai que dá Shibiu, né? Sei lá onde tá todo mundo depois. Dá Shibiu. Cara, qualquer coisa, se morrer, você faz um Magic junto a todos em numa... todos os inscritos com uma praga tempestuosa. Esse cara tá muito, muito, muito machucado, esse ogro, hein? Tá. Com certeza. Vocês bateram nele bastante. Tá trocando espetinho nele. Tá, aparentemente a gente conseguiu o suficiente. Alcance da bomba é 9 metros? 9 metros. Mesmo se você esticar o braço bem, talvez alcance 18. Caralho. Se você for um esqueleto e consegue retirar o próprio braço, acho que é até mais. Joga o braço joga a bomba. Então, não, o pior que é, tipo assim, fisicamente. Quanto maior a parada ali, teoricamente mais longe vai, né? Eu tô vendo uma coisa no livro aqui rapidinho, Zang, só um minutinho, tá? Uhum. Caraca, o cara abriu o livro. Eu jogo com o livro aberto também, não acho que tá. É. Já tô ganhando na cabeça em três, mas... Infra é aquela. A gente depende do livro pra lembrar das coisas. Ou a gente tem o livro na cabeça dele. Ah, cara, mexe o dia inteiro praticamente. Como Papa de Natal. Mexe o dia inteiro. Tenho medo do dia que o... Esse é o nosso adolescente que tá estudando na escola de hoje. Tenho medo do dia que o Infra ficar adulto e arranjar um emprego. Eu bato nesse ogro redor só, Zang. Uhum. Ele vai virar um Nicholas 2.0, sem brincar. Um Workaholic que para mal. Jamais. Cara, eu tento derrubar ele de novo. Não tem muito o que fazer, tem que tentar matar esse cara. Ok. Senão...
Não, tá foda, pô. Tô me arrebentando, cara. Pode ficar tranquilo, vai explodir tudo. É porque essa versão é mutante, cara. É muito mais forte. É. Oh. Vou tentar derrubar ele de novo, tá? Uhum. Ixi, agora já deu ruim. Vamos ver, vamos ver. Agora que deu caralho. Beleza. Tá, não conseguiu derrubar, mas assim você consegue perfurar ele ali. Com mais 9 de dano. E o bicho está cada vez mais fudido e perto da morte. Você sente que ele grita de dor com os ferimentos, mas ele ainda está tentando se manter em pé com seus últimos momentos de vida. E agora são os pequenos. Vamos lá, pequenos. Tá, vamos começar com essas rataiadas aqui. Então, duas lançadas na Calista, duas rataiadas. Deixa eu fechar as fichas que eu não estou usando. Vai ajudar minha vida e minha sanidade. Duas lançadas. Piu, piu! 19, 19. Nossa, os dois valor igual. E esquema escravo. Vamos lá, esquema escravos. O que eu posso fazer com vocês agora? Ah, sim, né? Poderia dois, fazer três, todo mundo desistir e falar: seis, sete, nossa, oito, por que estamos seguindo essa ordem desse um, cara? Dois, vamos três, quatro, virar contra cinco, ele. 7, 8, 9. Você não conhece muito bem os esquemas pra falar isso. Como ele falou, fizemos a trincheira dos escombeiros aqui. A trincheira aqui. O único rato grande que eu conheço é o Twitch. 5, 6. E. Tá. Antes de eu fazer o turno dos skins escravos, vou fazer uma janela de oportunidade pra eu evitar mais trabalho meu, porque eu não vou fazer nada. No momento que os skins escravos vão jogar os tirinhos de vocês de novo, cara, esse tanque que tomou o tiro, ele finalmente explode, velho. E ele explode, e eu não preciso nem dizer pra vocês que é show de horrores o que vai acontecer aqui agora, né? Meu Deus! Vai, principalmente porque, Boris, você tá muito perto. Ai. E segundo, não. Todos vocês estão numa caverna. Ai. Então, vocês basicamente fizeram uma caquinha aí, né? Uma caquinha grande, mas vamos lá. Run for our lives. Ai, ai, velho. Vai que vai. Primeira coisa, cara, o tanque explode. E ele vai explodir nesse daqui. Bum, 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 bum. Explode todos. O bicho lá atrás, de fato, ele toma um dano. Deixa eu fazer aqui um dano de explosão. Nossa. Toma 11 de dano de explosão ali atrás, o bicho. Que tava solto. Os outros também vão tomar este dano aí. E... cara... a explosão, obviamente, ela além de machucar as criaturas, porque pra machucar elas têm que sentir a explosão, você quebrou o vidro de todos os bichos. Então todos os bichos aqui desse lado direito estão soltos. Meu Deus. E machucados, mais soltos. Se isso vai ser bom ou ruim pra vocês, eu não sei dizer, mas... é, pelo jeito eles podem atacar qualquer coisa que eles verem pela frente. Não, né? Me responsabilizo. Não me responsabilizo. Eu só queria dizer aqui que a bait foi feita com sucesso. Explode tudo. Vamos explodir agora esse lado aqui. Tu é doido. E agora eu vou fazer outro teste aqui. Esse aqui vai ser escondidinho. Por que eu ainda escuto as ideias dos bons? De dano neles? Okay. É, só um. Sim, cada tanque explodiu atrás dele dando 11 de dano. E, bora, só experimentar de reflexo aí também? Claro. Vou gastar. Tudo. Só um segundo que eu tenho que achar aqui. Gastar isso. Vou gastar dois PMzinhos. Pra somar meu bônus de mais um. Tá, aumentei o dano pra 21 que eu achei pouco. E todos eles já. É aquilo que eu falei, né? Todos eles já estavam meio que. Transformados, sim. Obedecendo o cara, pelo jeito. Flex 26, beleza, bora. Você vai tomar aí metade desse dano de 21, tá? Então 10. Cara, explode o negócio ali, você praticamente arremessado pra trás, tá? Você vai meio que parar aqui com a explosão. Esse contesto daqui... dano. Ok. Eu tenho esquivo ao negócio de se for dano à distância, eu passar, eu não. Esquiva sagaz. Leandro, me descreva aquele cara que tá comandando eles.
Ele tem cara de ser forte? Cara, ele é o maior rato de todos que vocês viram até agora, tirando os ogros. Caralho. Ah, tá. Pelo modelo de cara, ele... É, e lembrando, o cara voou e me deu 3 golpes. Ah, é? Foi ele que você voou, na verdade. Tá bom. Aí. Evasão. Valeu. Tá. E depois que essa explosão ocorre, gente, todos vocês obviamente escutam e veem as coisas explodindo bem louco ali, né? Vidro estourando pra todo lado, barulhão imenso na caverna. E, cara, o fogo, ele precisa escapar pra algum lugar, né? Então vem aquela onda de calor, assim, vindo pra cima de vocês, não chega a queimar, mas incomoda bastante vocês. E o tremor da explosão, vocês começam a sentir a própria caverna balançando. Caralho. Ô, rapidão, assim, eu começo a sentir o ar mais rarefeito? Um pouco. Porque o oxigênio queimou. Tá. Mano, eu quero... Ó, Leandro, assim, tem um negócio que eu não sei se você vai levar em consideração. Não sei o que é o negócio. Tipo assim, com fogo, quando o negócio pega fogo, tipo, normalmente incêndio, a pessoa não morre por conta do fogo em si. A pessoa morre por causa da fumaça, entendeu? Porque, tipo, tem envenenamento por aquele, acho que é dióxido de carbono, uma parada dessa. Isso aí. Dióxido de carbono não liga pra ninguém, aí eu não... Então, gente, eu vou ver aquele monte de fogaréu, não sei o quê. Eu falo, gente, eu acho melhor a gente sair daqui. Isso aqui pode desabar ou a gente pode morrer intoxicado aqui. Cara, no momento que você fala isso, e depois que fez uma rolagem escondida, você pode entrar nesse assunto. Cara, no momento que você fala isso, o tremor da caverna começa a cair umas pedras do céu aí da caverna. Pum! E na entrada tem um desabamento aqui. Caralho. E agora a contagem regressiva pra morte, vocês começam. Continua. Cara, eu vou. Mano, gente, calma, eu vou gritar. Agora. Não, eu só vou gritar, tipo, gente, vamos sair logo. E aí. E agora são os bichinhos grandes. Bom, dessa vez ele não caiu, né? O bichão aqui então não vai ter que levantar. Mas ele vai. Deixa eu fechar a ficha aqui. Esse daqui também. Talvez eu tenha percebido só agora que eu tava rolando o macro errado no ataque dele, mas não mudava muita coisa além do dano. Mas, agora eu vou rolar o certo. Então, ele vai dar 2 socão no Nalen. Primeiro soco. Não? Não era? Não, tava no turno do Alwin. É, eu vou apanhar de novo? Tava no turno seu, que você explodiu. Ah, não, na verdade. Eu joguei não, nos pequenos. Dos pequeno. É o Alwin, desculpa. Ah, é o Alwin. Se eu falei, eu vou morrer. Vai lá. Não, mas eu não sei se você entendeu, mas todo mundo vai morrer. Aqui, aquela frase da Dilma se encaixa muito bem aqui, né? Tem quem ganhar, nem quem perder. Quem diria que o mestre pensou na possibilidade que vocês iam querer explodir o mapa inteiro, não é mesmo? Não, cara, eu desde o começo tava comendo essa porra da explosão, né? Tá bom. Eu só segui o que falaram. Vamos lá, Bom, acho que eu vou usar camuflagem aqui. Pra ficar meio que invisível. Aí a gente vai fazer o teste, né? A minha furtividade contra a percepção dele, mas certo? Se você sumir nessa distância, o cara vai ser um guarda de Skyrim apenas. Ah, deve ter sido o vento. Ah, não sei, vai saber. Eu fico invisível, porra. Vai lá. Tipo... É que eu acho que, ele é um ser pensante, entendeu? É um escape. Pensante é, escape, é relativo. Escape. Forçar muito. Não adianta ficar correndo atrás. Mas o chefe de guerra é inteligente, pô. Ele tá falando, ele aparentemente tem uma certa estratégia, tá ligado? Tipo, jogar os bichos aí pra cima. É uma estratégia merda? Sim, uma estratégia básica, mas, porra, é uma estratégia. Minha espada dá 8 de dano, eu vou morrer se eu ficar perto dele. Cara, 8 de dano, pensa com o seguinte, se você dá 10 vezes 8 de dano, cara, 8... Eu já morri, até eu dou 3 vezes eu já morri. Você tá vivo ainda, velho. Eu consigo analisar nesse meio termo esse carro aqui? Você pode analisar, o que você quer analisar dele? Ah, se ele tá funcionando, se ele tá funcional. Se ele tá funcional ou não, pra você que nunca viu essa tecnologia, é uma parada mais difícil de detectar. Mas ele tá ligado? Ele tá. Não tá ligado. Tipo, dizer. Ele tá com as coisas que dá energia ali pra ele, parece, né? Tem esse motorzinho aí. Mas ele não tá ligado. Você vê que você chegou, o cara tava colocando peça nele ainda. Eu vejo alguns botões, sei lá, alguma coisa. Parece ter uma espécie de botão. Deixa eu puxar um modelo aqui pra você ter uma ideia como é que é isso, porque eu não tinha um negócio de mapa. Pera aí. Essa bagaça aqui. Uma dúvida, com os desinizamentos, abriu algum buraco no teto?
Você tá abrindo? Não, é tipo um negócio desse aqui, ó. Pra ver o lado de fora. Ok. Não, mas não dá ele... pra ver o lugar o lado de fora. Mas ele é tipo. Eu vejo aqui na lateral ou é aqui mais pra trás assim? O que? O tanque? Não, alguma coisa que eu sei que possa ligar ele. Tipo... A parte de trás. É, os botões ficam aqui, tipo. É aqui você controla pra vir pra frente e pra trás, aqui você energiza pra ele pra frente também. Mais fácil, mais rápido. Normalmente não é muito legal você apertar os botões de trás da pessoa assim do nada. Então... Tudo bem, é uma máquina. Essa altura é. Nesse ponto, deu pra dar errado, tinha já deu. É, deixa eu ver. E aí, a camuflagem vai servir de alguma coisa se eu usar ou não? Você vai... Sei, usa aí, pô. Vou usar então. Tem que fazer o teste aqui, furtividade contra percepção. É isso aí. Pera aí, quantos metros você tá de mim? Deixa todos. Tá mais de 30, né? Sim. Se eu usar disengage, mesmo assim eu acho que eu chego aqui, mais ou menos. Não, mas ali você vai se jogar nos ratos. É, então, exato, tipo. É, se você tem pra onde eu ir, Wii, tá ligado? Pelo menos 30, eu podia tentar te ajudar com alguma coisa, mas eu não consigo. Ai, ai, ali você foi pra lá, fodeu. Ora, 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 senão são as consequências dos meus atos. Tá, então eu vou gastar os 2 PM pra usar camuflagem e tentar me esconder dele. Ah, e isso é uma ação completa, né? Camuflagem, é que aqui não diz nada. Gasto PM. Boa pergunta. Pra usar a camuflagem. Ô Zang, já que o Alex não joga RPG e tudo mais, e considerando que é um level alto, você. Eu não sei se isso ajudaria ele de alguma forma, se seria possível ele se esconder dessa distância de alguém. Mas ele teria algum tipo de informação, ele como personagem não jogador. Se isso poderia funcionar? Segundo o que o próprio poder fala, funciona, velho. Então, é, isso então, eu mesmo sem cobertura. Mesmo sem cobertura, eu consigo me esconder dos caras, entendeu? Aí eu tenho que fazer esse teste. É literalmente a capa do Harry Potter, o bagulho. Não sei. Que fizer desse jeito, né? Enfim. O Calisto explicou lá que tem que ser... Não, eu pergunto isso porque às vezes, tipo, você já tem alguma informação que o personagem, considerando que ele é level 8, level 9, ele já deve ter utilizado isso, sabe? Mas considerando ali que o jogador em si não sabe, porque eu também não saberia, eu te perguntaria a mesma coisa. É, eu como jogador, eu tipo, o que eu tava pensando era me esconder, tipo, ficar com camuflagem e ficar fazendo esse teste de furtividade versus percepção dele, né? Pra eu tentar, até eu descobrir, sei lá, tentar fuçar aqui pra ver se eu consigo ligar ela, algo do tipo, entendeu? Aí eu faço isso. Aí eu acho que o Leandro teria que fazer algum teste comigo pra ver se eu consigo acertar alguma coisa ou errar. Na hora que eu for mexer nessa máquina aí, sei lá. Sim, mas se você quer se esconder, primeiro faz furtividade. É, não, sim. É, mas o meu objetivo é esse, entendeu? Porque não tem o que eu fazer aqui. Meu dano não vai adiantar de nada. Então, vamos aqui. Você viu que até um skin escravo atrapalhou ali atrás, então. E ele dá nada, gente. É um atrapalhou mesmo. Ixi. Ah, é. Ok, cara, simplesmente... Deixa eu confirmar agora a ficha dele, porque você não tem nada. Ok. Simplesmente você se junta com o ambiente de alguma forma aí, o cara te perde a atenção, assim, do nada. Porque aparentemente é assim que esconder funciona em Tormenta, não sei porquê. Não faz sentido nenhum essa skill, mano. Cara, pode ser que ele camufle do tipo, ele fique de tal forma no ambiente. É impossível nessa distância. É. Não tem como, mano. Mas é assim que funciona, então o que eu posso fazer? O meu objetivo era me camuflar e me mover, entendeu? Tipo, que tá bom, eu queria tá me camuflado. Esconder, sei lá, aqui atrás, aqui. Sei lá, pra ele realmente me perder de vista. Ok, lembrando que se você vai se camuflar e mexer em alguma coisa, a gente vai te dizer onde você tá. Não entendi, perdão, cortou. Se você se escondeu e você vai mexer em alguma coisa que tá perto dele, ele vai saber que você tá ali. Não, eu não vou mexer em nada, eu só quero me esconder mesmo pra ele desviar a atenção de mim, entendeu? Tipo, ok. Então, eu vou andar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dá pra eu andar até aqui. O que é mais estranho desse negócio aí que ele... Ah, não, Gaspé. Eu gastei. Eu tava lendo isso daqui, porra, isso parece que é isso mesmo, né? Bizarrésimo. Um pouco.
Mais um tinha poder que eu nunca pegaria na minha ficha aí. Até aqui. Vou andar até aqui. Ok. Aí, lado bom. Aí, no caso, se ele tentar me procurar, aí a gente tem que fazer outro teste de percepção versus furtividade, entendeu? Uhum. Agora, se eu atacar, aí eu apareço e aí já era. Sim. O lado bom é que você pode ficar nesse cantinho aqui e morrer sufocado por último. Agora... Não, meu foco é esse carro aqui, fi. Agora é o Nalen, e como o próprio jogador falou, de fato tem fumaça no ambiente aí pra vocês, não tá muito agradável. Pra ambos os lados. Eu vou... Cara, eu já, provavelmente já vi incêndios, tá ligado? Então eu já tenho essa experiência na floresta e tal. Eu vou tentar, tipo, segurar a respiração. Pra tentar, tipo, ou melhor, vou tentar respirar mais espaçadamente pra respirar o menos possível desse gás. O pessoal tá todo mundo cercado ali, né? Pera aí, rapidão. Tá. Foi uma ideia, mas vamos ver se o Zang deixa. Será que o escape... O Zang falou isso, peraí, né? Falou. Porque, tipo, a gente tem que levar em consideração também o que, que esse cara pode pensar agora, né? Porque como deu merda... É, então, a gente precisa ver o que, que ele vai fazer também, né? Porque isso aí não foi só ruim pra gente, foi ruim pra todo mundo aqui, até pois pra ele. Então... Se eu não me engano, eles são acostumados. São bom quando alguém me pede pra fazer merda, eu faço. Ô Zang, quando explodiu a parada, o Skaven Chef ele não esboçou nenhuma reação? Eu ia deixar pra falar no turno dele. Ah tá, beleza. Mas ele esboçou alguma reação? Sim, ele olhou tipo assustado. Só pra entender... Cara, eu vou, ô Leandro, jogar atletismo. Só que pra não abandonar os meus companheiros... 12, puta que pariu, cara. Trabalha pras pedras e quebra, começa a quebrar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu consigo chegar certinho aqui, ó. Eu vou dar a volta por aqui e vou... Aproveita, amigo. O quê? Ah, é, tem um ataque aí. Ataque. Porra, você me matou, eu acho. Matou. Não só você. Não, eu vou aqui pra tentar tirar os ratos da frente aí, beleza? Aí eu vou vir aqui e começar a gritar com os ratos. Ei, ei, me olhem aqui! Porque daí eu quero ver se eu consigo, nesse momento, dar espaço pra eles desengajarem, do pessoal sair correndo e não ficar tão... E os ratos não atrapalharem. Cara, você fala, grita aí, me olhem aqui, eles olham pra você e olham de volta. Ok. Olha, só pra eu entender, aqui as pedras realmente bloqueou o caminho, né? Sim, tá meio bloqueado aí pra vocês saírem, não tá livre como tava antes. Mas não tá totalmente, dá pra, tipo, se for um por um... Ou... É, vai ter que dar uma limpadinha aí, tá? Não vai sair fácil, não. Só pra entender, sim. E isso é por enquanto, né? A caverna tá meio estável agora, como eu falei. É. Tá, então agora é a Calisto. Calisto? Morta pelo gás. Calisto, eu libero você da forma humana. Da Calypso? É, mas é porque lembra. Ah tá. Ok, tive uma ideia, vou depender de um dado, mas tô bem. Cara, RPG, né? Você RPG. Tá devendo do lado. É, exatamente. E, não, mas nessa. Ó! Oh, nossa, eu adoro, que isso é imersão pura. Parece uma coxinha, né? É imersão pura. Parece uma coxinha, né? Joguei imersão no lixo agora. É foda, viu? Sim, eu vou matar os que escravos esmagados. Calypso. Cadê você, Calypso? Dormiu. Anatos. E como você mais legal ainda, eu matei um lobo esmagado. Mentira, ele tá em cima da jaula. Grade, é, isso que eu ia falar, nem a jaula saiu. É em cima da jaula. Cai aqui, ó, uma aqui, ó. Mano, eu tô pensando os lobos, velho. Eu tô pensando real em soltar ele, só pelo... Cara, eu... Pelo... Ah, inclusive pelo o lobo de baixo tomou mais 5 de dano, esqueci dele. Nalen, aceita, seus amigos vão morrer. Aceita. Eles são meus amigos, mas... Eu sei, uma dúvida, quão alto é essas gaiolas? Um pouco mais de 1,80m, vai.
foi a última ação. É você agora. A última ação foi o Nalen andar até aqui. O Nalen simplesmente me abandonou com o cara e foi lá fazer alguma coisa pra vocês. Capinar um monte. Então é essa, porra. Você consegue sair correndo aí? Cara, eles talvez não conseguem se aguentar, velho, na moral. Claro que não consegue, velho. Você não reparou que o cara tá ali cercado? Não faz nem sentido, cara. Não faz nem sentido. Depois vocês brigam, gente. Vambora. Sim, com certeza. E é você, Calypso. Entendi. Vem pra cá, meu bem. Calypso. Cavalo manco agora, eu vou te ensinar a nova dança do... Pior que nós sabe cantar essa porra, tu sabe explicar tudo, velho. É bom, pô. Você não, sabe, né? Mas você não sabe. Como que você sabe, entendeu? É. Eu achei que tinha poder de pedra menor, mas eu não tenho. Vou dar um atletismo. Tá. E, tipo, o Boris tá brincando com a câmera, eu não consigo ver pela dele, olhar pela tua. É que eu tô pensando em rotas, cálculos, 30 mil coisas ao mesmo tempo. Atletismo ali perto do Harry? Pode ficar chegar perto do Harry. É, você consegue ficar nesse corredor aqui, né? Do lado do bichão. O bichão, velho, hein? É, não tem como eu alcançar ali, eu acho. É, tá bem que bloqueado os dois corredores. Ah, mas se ela chegar ali, acho que pode até. Ele pode até. Pra cima dela, né? Cara, eu arregacei esse cara deve estar com sangue nos olhos. Literalmente. Cara, quando eu vejo o Zang. Peraí que eu não ouvi a Calista, fala aí, rapidão. Diz assim, é atletismo mesmo? Será que se eu andar duas vezes não dá certo? Você consegue chegar ali com dois, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, consegue. Ô Zang, eu percebo que a Calista tá tentando fazer alguma coisa, quero jogar um teste de percepção aqui. Joga aí. Não, já lá na frente aí, mas. Vou gritar, cara. Tô indo pra aí, Cartura. Eu falo, nem venha que eu já saio daqui. Lida com a rocha lá atrás. A rocha? Então eu vou dar uma... Os detritos na frente. Ah, tá. Como eu faria pra, tipo, tentar dar uma investida com um machado ali? No bichão? Pedra. Ah, na pedra? Na pedra que é. Mas quer bater com machado? É. Lembrando que o machado é de adamantio. Não venha com história de que raio quebrar, não. Não, tô perguntando o que você vai bater, cara. Cara, você pode só dar investida. Assim, a pedra ela tem uma durabilidade, você vê até no livro isso, né? Só precisa achar onde. Eu chego ali? Chego. Investida? Tá uma linha reta, então tô de boa. Eu vou tentar dar uma porrada mais forte aqui. Pode dar merda? Pode, mas vamos. Equipamento. Ai, Deus. Esqueci onde que tá a parte dos itens quebráveis. Alguém lembra aí? A gente ia botar uma tabela. Não, eu tô procurando. Não, tem uma tabela lá no livro de coisas quebráveis, tipo ferro, madeira. Deixa eu dar um Ctrl F por pedra. Durabilidade. Não sei se tá com pedra, mas eu ia pegar com base alguma outra coisa. Armadilha. Armadilha? Portas. Procura por portas que dá certo. Porta. Isso. Nossa, por que tem tanta magia que é escrito porta, meu Deus? Página 250, Zang, eu acho. 249. Isso, aí mesmo. Tá, porta de pedra, RD é 8, 100 PV, CD 25. É, mas aqui é uma porta, né? Porta é um bagulho mais restrito, de fato, que é mais grosso. Aqui é que eu não tenho bolador de pedra pequena. Mas tem pedras grandes e tem pedras pequenas. E o cara tem machado de adamante, então vamos lá. Adamante faz o que mesmo? Deixa eu ver. O adamante, ele aumenta a minha RD. Tipo, torna ele mais resistente, mais e fazendo com que o dano seja maior. Tá, aumenta o dano em um passo, beleza. Tá, então se dá uma investida ali correndo na pedra, só vou ter que fazer dois ataques aqui, na verdade quatro, dois pragas e dois rataiada. Pera aí. Praga, aqui. Então duas espadadas. Eita, não pegou, hein? E duas lanças. 5 de dano aí do 10. É, o 27 acerta você?
27 não acerta. Tô com 30, tá. Tô com 33 de CA. Tá, então você acertou o segundo mesmo, beleza. Beleza, só sente ali uma lanhada de espada nas costas, não machuca tanto. E você vai lá dar um cortezaço na pedra, manda. Nas pedras. Eu pensei que era aquele que eu tinha mandado ali em cima. Ah, você mandou? Pera aí. Esse aí não, não tá com macro de investida, né? Ele não tá com o quê? Nem precisa, pera aí. Calma aí que eu tô só lendo um negócio aqui. Tô role de novo? Não, não precisa não. Tá. E deu 19. O time no caso tá flanqueando. Beleza, cara. Você vai correndo lá na fúria. Você corta ali algumas pedras, apesar de algumas serem mais resistentes, essas aí de fato não foram cortadas. As maiores, né? Mas as pequenas estão no caminho, assim, as médias, você consegue cortar pra abrir caminho. Ainda não dá pra passar, mas talvez mais um, dois cortes aí, acho que você consegue abrir caminho. Agora é o bichinho lá atrás. Vamos lá, bichinho. Cara, o bichinho, depois de quebrar tudo, ele sai ali, velho. Eu não consigo clicar nele. Opa, nossa, tem um pixel exato pra clicar nele. Pera aí, solta. No branco. É. Aí. Cara, ele passa aqui esmagando, velho. Ele pisa na cabeça do Lobisrata, que literalmente ele acabou de pisar. Mata o Lobisrata na pisada aqui e ele segue andando, velho. 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9. E bora, você vê aquela criatura monstruosa vindo pra cima de você, andando de toda desboçada. Provavelmente a maior aberração que você já viu em vida como Boris. Vindo na sua direção aí, já que você é o primeiro cara que ela viu. Já que o outro desapareceu. E agora é você, Boris. Eu consigo dar uma investida desarmado? Consegue, mas pra fazer o quê? Eu quero dar uma investida na gaiola. Tem que dar uma investida na gaiola, pra quê? Com a mão. Tá, pra quê? Pra acertar a gaiola. Tá, você consegue, você quer dar um soco na gaiola. Sim, dando uma investida. Tá bom, vai lá. Faz um D20 mais a sua luta aí. E o dano, se acertar, é um D4 mais sua força. Acho que o Bora já tá em cima. Não, eu consigo então. Por que você mas tá você não vai atropelar passando? Os que entraram tão aí. Então, quero passar atropelando. Mas ele. Tem uma coisa de atropelar. É, e não é a tua investida. Você tem habilidade. É, tipo, todo mundo pode usar o atropelar. Lembra que a gente viu na última. Não atropelar. Inclusive com atletismo. Daí a pessoa que você vai atropelar tem a opção de deixar você então passar. Volta. Eu não lembrava disso. Para 220. Vai ter o Ctrl Z, mano. Não, é que eu achei que não dava. Que a ideia era fazer um atletismo ou ir. Meter investida pra ignorar os. Vou mandar você aqui, vai atropelar. Página 220, tá? Usar atletismo e passar atropelando ele. 220, deixa eu lembrar aqui. Tô mandando aqui no chat. Ah, já tava na página. Eu logo Ctrl Z, cara. A gente vai tudo morrer, né? Atropelar, você. Não é de movimento, cara. Deixa só dessa vez. Manobra oposto. Tá, então você vai ter que fazer o atletismo e eu faço luta contra, é isso? Acho que seria isso, né? É, no caso, se você quiser ainda fazer a investida, você pode ali, pelo que tá falando. Você dá a investida com o atropelar. Você ainda quer fazer isso? É, se pode fazer com atletismo, eu prefiro fazer com atletismo. Então, primeiro você vai fazer o atletismo, que é a sua manobra de atropelar. Eu rolei. E a investida é a porrada que você quer dar lá na frente. Não, eu quero fazer o atletismo, mas usar o movimento de atletismo. Tá bom, então foi a investida que falaram. Eu vou fazer um luta que tá tendo. Fala se eu tenho que fazer. É um. Ah, investida? Esse não, pro movimento pra atropelar? Então, esse é o do movimento. Que é outro, porque eu vou passar por eles. Outro atletismo? Não, é isso que eu tô falando. Você fez atletismo. Eu quero saber qual que eu faço pra não deixar você passar. Ah, é que eu quero. Venho até aqui. Calma, quem te falou que você passou por isso que eu esperava? Calma, é giro. É, eu acho que vou fazer luta, é o que faz mais sentido pra mim. Dois testes de luta aí, dois que é escravo.
Vamos que o escravo. Segurou. Segurou primeiro. Nossa. Tá, pô, volta lá, amigão. Volta lá. Você acha que é festa? Caralho. Volta lá, filho. Esquema escravo shapeado! Segura você, Boris. Tem que sair correndo. Através deles, eles te dão uma putucada com a lança assim. Você vê que ia te acertar e você para de correr. E eles, não vai fugir, fugir, não, não! Aí fudeu, hein? E agora. Kirei. Investindo na pedra pra destruir. Ok, peraí que eu vou ter que fazer três ataques em você. Três espadadas. Uma, duas, três. Eu espero que meu dado foi péssimo. Foi 19, 28 e 19. Tô com 15 de RD. Tá com 15 de RD? Sim. Tá, então não toma dano nenhum. Beleza, investida na pedra, faz aí. Vai ser os dois ataques com retração. Vamos lá. Eita porra, calma. Tô de boca em boca. Tá. Ok, cara, o primeiro corte que você já dá ali, você pegou um ponto exato ali das pedras que cortaria ela o suficiente pra abrir uma passagem pra vocês. E quando você corta ali, abre aquele caminho que vocês conseguem passar por ele agora, né? Vou dar uma abertura aqui só pra. Um caminho entre as pedras aqui. Ainda tem algumas mais suficientes pra vocês passarem. Eu tenho uma ação da velocidade ainda, movimento. Uhum. Já dá pra sair? Oi? Já dá pra sair com movimento, certo? Você vai querer sair? Por enquanto não, tem que dar suporte pro pessoal. Ok. Bom, como agora abriu um espaço maior, você vê que a fumaça ela acha pronto escapar e ela começa a ir de volta aí para o primeiro nível da caverna, tentando achar uma saída. E agora são os monstros grandes. E. O bichinho não está caído dessa vez. Uhum. Será, Cartora, que finalmente seus dias de gladiadores vão acabar? Olha, eu acredito que sim, Zang. Vamos ver. Cara, eu realmente. Eu vou colocar esse cara aqui. Como que você não tinha recuperado? Calma, tá no meu turno, tá no meu turno. E primeiro vou dar uma espadada com a praga, com você. Acertou. 29, acerta? Uhum. Cara, vem o primeiro corte da praga tempestuosa, passa pela sua guarda, tchaf, dá um corte você no peito. O ogro, ainda assim, bem machucado, ele levanta ali a sua mão imensa com a garra e ele desfere agarrado em você. Com efeito de... Cadê? Esse daqui. Ele desce a garra com tudo no seu corpo. 21 não acerta. Ele dá um socão adicional pra finalizar. Também não acerta. Felizmente, depois do primeiro corte, você, um gladiador nato, que já ficou cercado por quantas vezes nos seus combates, consegue se virar para a criatura grande a tempo e desviar e bloquear os golpes da criatura. Cadê? Ah, sim, você. Eu vou tentar pegar aqui pra detectar o Alwyn. Então você vê, Alwyn, que depois você desapareceu milagrosamente. Sei lá como que você não tem nem narrar isso, velho. Nem como narrar isso, velho. Ele pega a pedra e joga nele mesmo. Eu achei o precioso, não é raça, não. Dá licença. É, deve ser. Até o precioso, o Saul não sabe onde você tá, filho. E cara, quando você desaparece na frente dele, você vê que ele. Meio que fica confuso, hein, porque ele já tava com os pés da explosão, talvez no momento da explosão tenha escondido, né? Vamos imaginar que seja isso. E, cara, quando ele vê que você sumiu, ele fala, por que foge? Você veio até aqui para me desafiar, não veio? Agora cadê a coragem toda do herói que foi à frente de todo o grupo? Vem em frente! Você vê que ele começa a tentar... tentando sentir seu cheiro, velho. E eu acho que vou precisar de outra furtividade seu, né? É, sim, isso mesmo. Percepção sua contra furtividade. Ah, me fodi. Calma. É no coração das cartas. Só que no meu caso é o coração das cartas. Cara, depois que ele começa a dar uma cheirada no ar assim, ele para um momento e faz. Bem fundo. Ele, ah, eu te achei. Aí vem aquele três que não o sangue na minha daga entregou o seu cheiro, herói. E aí eu começa a versão de você. Um, dois, três. E dei. Quatro, e dei quando ligo o ar pra frente dele, assim, ó. Não dá nada. É o quê? Eu peidei e joguei o ar pra frente, assim, ó.
Não, nada. Você peidou e jogou ar pra frente. O quê? Falando, mano. Alex, é o desespero. Aí outra história, cara. Eu tem outro. Eu tenho um estômago fraco. Nervoso. Não teve nenhum veneno perto ali de onde ele tava e a fumaça também não foi pra lá, Calisto. É, deixa eu ver se tem uma coisa que eu posso fazer aqui pra sua alegria. Caralho, pior que eu tô suando frio aqui agora mesmo, né? Tá com pouca vida já? Não. Ah, se eu não consigo fazer nada, eu vou só andar o dobro e encostar em você. Ele, olá! Finalmente estou do seu lado de novo. Podemos continuar de onde paramos ou você vai continuar fugindo de mim, minha presa? Sai do meu pé, mano. Sai do meu pé, velho. Você veio até mim, não veio? Quem está no pé de quem agora? Refogado. Agora as pragas tempestuosas aqui. Elas vêm uma pra cá, uma pra cá. Uma pra cá. A outra, um, dois, três, pra cá. Esse daqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E esse daqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esqueci de alguma, eu acredito que não. Então, beleza. É, acho que é isso. Agora então é o Kartorek. Que sobreviveu milagrosamente. É. Zang, eu... Tomar poção leva ataque de oportunidade, né? Tomar, não. Bálsamo, sim. É, bálsamo que você tem que passar no corpo inteiro. A poção é um negócio mais rápido. Mas é ação padrão, né? Uhum. Sim. Faz um atletismo, pula essa... Deixa o cara jogar. Super Mario. Atletismo de Coerrola. Eu venho até aqui, viro pra ele e eu uso ataque pesado pra empurrar ele. Quem? O bichão? O bichão. Tá. Caraca. Eu uso orgulho mais 4, então tenho mais 8 de ataque. Uhum. Eu vou tentar empurrar ele pra trás. Tá. Pra cá. Dependendo do ataque estabelecido, ele morre, porque ele já tá ferido pra caralho. Vamos ver, vamos ver. Eu não sei. É, um ataque derradeiro do Kartorek aqui. Mais 8, 32. Beleza. Cara, você tirando as suas últimas forças pra destruir essa criatura que já tá machucada, te incomodando há tempos já. Você tira forças do seu povo e finca a alabarda ali com uma força, empurrando a criatura pra trás. Vamos ver se empurra mesmo. Só deixa eu fazer aqui o teste. Luta. Boa. Empurrando a criatura pra trás, mas no momento que você começa a fazer mais força com a alabarda pra jogar ele pra trás, você vê que na hora que você começa a forçar mais a alabarda fundo dentro dele, a criatura já para de responder em força e ela aparenta estar morta. E você puxa a alabarda e o bicho cai morto no chão. Boa. Aê, aí ó, sobreviveu. Cara, da conta, pô. Por isso que eu fui ajudar os necessitados ali, entendeu? Necessitados, e os agora... caras. É, os bichinhos pequenos. Vamos lá, bichinhos pequenos. Bom, primeiro eu vou começar com o cara MVP aqui, né, velho? Que parou o Boris, calma aí, velho. Esse cara... Gabriel. O armário, tá ligado? Simplesmente, esse case subiu 3 levels agora, velho. Vou até mandar a arma dele aqui. Lança Suprema. Esse daqui vai dar uma cutucada, Shblimbas. E outra cutucada do outro, Shblimbas. Ó! Oh! Tá, porra, velho. Que isso, hein? Mano, realmente. Sua morte vai morrer pra esquecer escravo, Boris. Cara, esse aí vai ser promovido hoje. Boris, você toma 27 de dano? Como? 4 de dano. Tá, pô, mano, esquecer escravo, ele te acerta. Ele levanta ela assim. Frenesi histérico porque acertou você, velho. Vontade de liberar meu ponto. Vontade de quê? Liberar meu ódio nesses skins. Cara, quando você fala liberar o ódio, você vê que se aproxima um carinha aqui atrás de você, você já conhece ele, velho. E quando você menos espera, depois de tomar uma cutucada, velho, você escuta aquele barulho. E o lança-chamas dimensional pega você com a lateral, queimando o seu corpinho sensual pra rimar. E eu vou precisar aí de um teste de reflexos. Vamos lá.
Vai lá, Gomes. Aí. Boa. Tá, no caso, como você tem evasão, você não vai tomar o dano, tá? Cara, milagrosamente você deu um jeito de se pendurar na jaula enquanto o fogo passava na parede ali, até que ele parasse e você cai de novo no chão. Agora, deixa-me ver o que mais que posso fazer aqui. Esse daqui, um, dois. Eles já jogaram o globo mais ou menos bem aqui, praticamente. Na real, ele vai jogar aí mesmo. Nossa, tadinho dos lobos. É... Agora você tá com dó, né? É lógico, é amigo do Olá. Não, não é meu amigo, mas porra, eu fiquei com dó só. Cara, eu sou. Eu converso com os animais, né? Então assim, eu sinto assim, uma empatia maior por eles. Ok. Onde, Zang, que eu não vi? Ele vai jogar aqui. Eu só preciso que o Nalen faça um teste de fortitude. Fortitude, lembrando, mais 2. E o lobo também. 19. Lobo, lobo, lobo. Lobo, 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 lobo. Ixi, isso aí já tomou já. Estragou o veneno. Essa é da boa! Estragou ali o veneno, bichinho. Vai levar pra casa aí. Sei lá, ele tá tossindo, eu não vou fazer o cálculo da veneno. Também. E deixa eu fazer desses bichinhos aqui também. Paga. Praga, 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 praga. Fortitude. Primeiro vai tomar, o segundo também. Beleza. Veneno. Os dois ali, eu e o lobo, vão tomar 6 de dano por. Um turno. Ok. Vou cheirar a vida deles aqui. No caso, esses dois estão no canto aqui. Beleza, 6 de você, 6 de você. Você vê que os dois, duas pragas estão aqui nessas pontas, que elas também começam a tossir junto. E... Tô aqui pensando agora, essas pragas aqui eu mexi nesse turno, né? Quais pragas? Essas daqui? Você mexeu elas e meio que cercou o Nalen, né? É, eu fiz isso nesse turno, né? Era pra ter feito no outro. Uhum. Mas, ok. É, essa atacada aqui, ela vai vir pra cá. Pra cá. E essa aqui, pra cá. Tentando escalar a bagaça aqui. E 2 cutucudo aí no Nalen. Cutuco, cutuco. Não acertam. E esquivem escravos. Cara, quando eu escuto o líder dele, que ele foi pra briga, eles viram: ajudar, chefe, sim, sim, sim. E eles viram 1, 2, 3, 4, 5, 6. E esses outros daqui. Vem pra cá, amiguinho. Vem pra cá, amiguinho. Vem pra cá, e você vem pra cá. Esses aqui vão tentar jogar pedras, aqui eu tenho 5. Serão 2 pedras no Kirei lá na frente. 2 pedras no Nalen, na verdade 3 pedras no Nalen, mas ele também vai vir pra atirar. 3 pedras no Nalen e 2 no Kirei, fazer a rolagem. Provavelmente nem precisa, porque acho que não tem como eles acertarem. Mas é só pra ver se é um crítico pelo meio. Pelo meio. Então as 3 primeiras são no Nalen. Ah, depois desses 2 ratinhos aqui, eu não duvido mais de nada. E as outras 2 no Kirei. O estourou a fundo. Beleza. Cara, você vê que ele vai, tirou a fundo ali pra jogar, velho. Na hora que ele vai girar ali pra acertar ele, a pedra solta sem querer, acerta a testa dele e ele cai morto no chão. Caralho. Caralho. E agora eu acho que eu mexi todo. Esse aqui eu tirei, esse daqui não. É... Tá. Kartorak. O Skaven do globo, ele tira mais 1 das suas costas e arremessa aí atrás de você. Só pra sentir o gásinho gostoso. Uhum. É, se eu tenho que jogar um fortitude pra cada globo? Pra cada o quê? Pra cada globo. Pra cada globo. Você passou da outra vez? Quer dizer, eu passei naquele de baixo aqui.
e depois eu tomei um dano dele. Não, então não precisa não. Tá. Cara, ele joga o gás ali, mas já tá meio que anestesiado do gás dele. Ele percebe isso. E ele meio que vai tentar mudar a tática agora, porque ele vê que você já tá meio que quase imune. Boa. E agora, se eu não esqueci ninguém, eu acho que não... Ah, quebrou a jaula desses bichinhos aqui, eu esqueci. De quais deles? É todos, na real. Não, não quebrou não. Quebrou, é. Um, dois, três, quatro... Quebrou não. Cinco... Peraí. Seis... Ele não tinha passado esmagando eles? Eu esmaguei o último lá. O último, de fato, eu esmaguei. Esses daqui... Cara, esse lobo aqui, ele tenta... Começa a vir pra essa jaula aqui, ele começa a roer a jaula. Assim. Tenta morder a jaula. E esse rato aqui, ele começa a correr descontroladamente. Também é pra sair daqui. Vai embora. Esse provavelmente foi o único que se salvou. Esse daqui... Ele se solta, o ogro. E cara, agora que ele se solta, você vê que ele começa ali a arrancar os restos de coisa que tinha em cima dele. Ele começa a correr, velho. Dois, três, quatro, cinco, seis. Ficou em choque, né? Esses daqui... É. Um... 2, 3, 4, 5, 6. E esse daqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esse daqui, vocês veem que como ele já tinha um monte de mecanismo ali dentro dele, energizando o corpo dele, esse daqui, ele, infelizmente, foi uma baixa colateral da explosão aí. E de fato, isso aqui, quando explodiu as coisas junto com ele, os próprios motores que energizam o corpo dele para deixar ele mais forte do que esses aí já são, acabam explodindo o braço dele, o corpo, a perna, a cauda, as costas, e ele não resistiu aos ferimentos. Obrigado, e cai morto. Tá bastante. Glória. Porque mesmo assim eu não ia fazer a ficha pro Gort, né? Porque a galera conhece aqui. O bicho então, ia ser ridículo. Ele é preguiçoso, hein? Rapaz, você esse bicho ia ser ignorante. Um bicho que é a alma do demônio. Esse aqui ele tem o golpe que o Alex falou aí, de girar a garra dele, fazer um tornado. Posso só rever aqui um... Pode. Você se jogou com ele, lembra? Quando a gente fez o co-op do... Eu lembro, mas eu quero ver ele de pertinho. É, agora que eu mexi todo mundo... Cadê? Já foi pro mexalho. Falta esse lobinho aqui. Um, dois, três, quatro, cinco... É o que eu fico mais feliz da gente ter matado. Ah, cinco... Uma noite de cabeça gigante a menos. Ok. Será que esse grupo de aventureiros irá sobreviver? Descubra no próximo episódio de Dragon Ball. Todos morrem. Eu tô vendo o Alwyn ali na frente. Agora é o Alwyn. Vai lá, Alwyn. Tá aí com o seu amiguinho novo na sua frente. Nada, filho. Vou usar camuflagem. Muito do Harry Potter ataque. Agora essa banda acaba, vamos lá. Mais dois camuflagem. Ok, ele pensa na camuflagem, ele usava um tipo de poeira, jogar a cara do inimigo e sumir. Faria mais sentido. Ou uma bomba de fumaça, pelo menos. Uma bomba de fumaça, pô. Algum item consumível. E a gente tem bomba de fumaça. Eu preferia que fosse um item consumível do que uma mana. Isso ia me salvar. Se fosse um item. Não, mas aí é coisa da classe. Atividade. Vamos ver. Você tá furtivo. 18. Será que é imaginação? 17. Caralho, vai se foder, mano. Cara, você tenta se esconder com o pó de pirilim pim pim. Mas uma vez, quando você tenta virar pra fugir dele, ele meio que segura seu braço assim. Ele fala, onde você vai? Você não vai fugir daqui de novo. Eu já tenho seu cheiro. E ele lambe a lâmina da adaga de novo. Ah, deixa eu ver então. Bom, eu ainda tenho movimento ainda, né? Caralho, viu, mano? Deixa eu ver. Deixa eu ver se esse Zang. Esse é o modelo do ogro do Warhammer? Qual deles? O do easter eggzinho lá. O ogro do coração. Ogro do coração? O emoji lá do coração. Ah não, aquilo lá é gigante, pô. Não é um ogro. Eu achei que fosse... Um gado e um urso, mano.
Cara, eu tipo, eu analiso a situação aqui, eu vejo o pessoal tudo lá meio que... Você não vê, né? Tem um bicho gigante na sua frente. É, verdade. Muito troço aqui, eu não consigo ver nada. Pra você, tá abandonado aí, velho. Ah, mano, eu sei que eu vou morrer, velho. Eu acho que eu vou dar uma flechada nessa porra aqui, velho. Seja o que Deus quiser. Eu não lembro em que momento que o Alex foi pra lá. Pelo menos vocês estão próximos da saída. Acho que dá tempo de vocês correrem, pô. Eu aqui não vou conseguir fazer nada. É, próximo. Você vai flechar isso aqui? Calma, não sei. Tô pensando. Ah, é complicado, fosse, né, velho? Se fosse você pegar essa moto aí, você dava grau e embora. É o único jeito. Eu tenho. Mas aí tem que fazer teste pra ver se ela tá funcionando aí. Confia. Você tá morto aí, filho. É, acho que assim, você ou tá deixa morto, o cara, deixa ou o cara. Pode ver se tá morto, entendeu? Bom, é verdade. Assim, é que tá numa situação complicada e realmente... ainda tem esses aqui vindo ora, pra cá. Ora, senão são a consequência dos meus atos. Ah, faz parte, pô, faz parte. Tem alguma coisa aqui? Sei lá, ou só destroços, velho. Mas aquele negócio do tio Patinho de esconder o dinheiro, você joga aí, velho. É, eu no 2. Aí seria uma camuflagem foda se fizesse isso. É, no 2. Hein, Zang, ainda tá caindo pedra do teto? Ah, é, eu não fiz o teste esse turno, relembrando. Porra, Harry. Não, não vai responder. Pra quê? Quer nos matar? Você também quer o Harry, ele quer matar. Nesse turno só leva os tremores, mas aparentemente não caiu mais nenhum. Isso aqui existe? Existe, tá aí. É, que eu não sei se isso aqui então. Isso é aí só seria praticamente esses quatro do lado aí. Imagina que esse motor tá atrás aqui, ó. Ele tá bombardeando aí, bombeando. Entendi. Eu consigo analisar pra ver se eu consigo destruir isso aqui? Então, pelo que você já viu aí das estruturas deles, você consegue analisar sim. E não é muito difícil analisar porque você já viu meio que alguns desses na parte de trás. E você também então acabou de ver o negócio explodir inteiro aqui. Ah, mas eu quero ter certeza que eu vou destruir isso aqui. Então, tipo, eu quero ver se... Faz um conhecimento aí, vamos ver. Depende do que você quer usar. Acha que decolar aqui, turbina, assim, já. O cara vai sair voando pra caverna começar a quicar que nem tão gel. Conhecimento. Tá, o que você quer fazer? Com o que você quer destruir? Ah, não sei, eu quero pegar minha espada, sei lá, fincar ela em algum lugar que seja mais... frágil, por exemplo, se aqui for realmente um vidro, sei lá, piar assim pra ver se explode, sei lá, fazer alguma coisa que com gere a espada país. Você interpreta que seria mais difícil, se ela não tiver nenhuma propriedade de fogo, por exemplo, uma coisa que realmente ativasse ali o combustível de pegar fogo e explodir, né? A espada por si só não faria nada. Música de análise para o Alwyn. Sim. Oh, é, lá com no... fogo aqui. Não tenho nada de que gere fogo ou algo assim. Roubou uma piscina lá? Eu não deixei encher muito não. Arrumou uma piscina lá, opa, vai deixar. Deixei até 8 horas. Deixei até 8 horas, gente. Ah, menos. Essa coisa aqui, esse negócio marrom, é feito de madeira? Não, é um tipo de metal. É metal? Caralho. Ah, velho. Não vou conseguir fazer nada aqui, não. Me lembrou de eu enfrentando a aranha sozinha naquele dia. Aquele dia foi... Sei lá, não tem como eu tentar identificar alguma coisa aqui que faça explodir? Tipo, alguma bobina, alguma coisa assim? Foi o que você acabou de fazer. Caralho. Olha que legal, um detalhezinho dentro da miniatura da roda. O quê? Os ratinhos correndo? Aham. É, isso não dá pra ver mesmo no jogo. Olha, eu acho que um zoom muito potente, deixa eu ver. Não dá, é muito rápido, velho. E ela fica se mexendo a rotação interna e externa. Uma flechada não gera faísca, sei lá? Uma flechada. Só se for uma flecha elemental. Não, também não.
sei lá, ferro com ferro, assim, sai faísca, sei lá. Meu Deus, mano. Ó, na taverna, será que não tem nenhuma... É, flint, eu esqueci em português como que é. Sabe aquela... Pederneira. Cascalho. Cascalho, não. Não, cascalho, não. Cascalho é outra coisa. Mas... Cascalho é o que dropa. Cascalho. Ah, velho, vou dar uma espadada ali, né? Vai lá. Ah, finalmente. Tudo isso, velho. Ah, não tem o que fazer aqui. É só bater. Tá, né? Você mete o GTA aí, tá ligado? Mete o GTA aí? Aí, rouba o carro dele, cara. Não tá funcionando, porra. GTA. Não, então tenta depois. Ah, tá bom, vai. Deixa o cara, velho. É, metagame. Olha o dano, hein? Vão se impressionar. Eu confio. Olha o dano do rato. Cara, você bate com a espada nele, ele praticamente faz uma cruz com a daga e com a espada no seu golpe e joga o seu braço pra trás, assim. Ele vai ter que tentar outra coisa pra me acertar. Seu cu. Agora cara, nada, fica puto e começa a xingar. Eu fico puto e eu começo a morder os caras. É, então, cada um tem seus tiques. E eu fico puto, eu taco bomba. E o único que não fica puto é o Bárbaro. Ah, nossa, o Bárbaro. É fúria. É passivista. É, fazer carinho no rato. Os inimigos vão bater ele. Ele, pô, você ouviu falar da... Agora é o Nalin, no cara. Segurando a mão, é o Nalin, somos todos ratos. Cara, eu vou... Eu, assim, realmente, o Iwen ali, eu acho que não sei se consigo chegar lá pra fazer nada. Tempo, velho. Porém, eu vejo meu colega aqui, agora ele tem só um espacinho, e tem uns caras vindo aqui. Eu vou meter um atletismo. Vai pra onde? Vou atropelar esse carinha aqui, tentar, né, pelo menos. Eu consigo atropelar ele? Se não deixar, vamos ver. Vamos ver. É que eu esqueci o teste, é luta, né? Você vai fazer um atletismo e eu vou fazer uma luta. Isso, eu fiz o atletismo ali, 25. Deixa eu ver. Eu nem precisava. Okay. Eu atropelo esse corninho. Mas eu assim, venho. Se atropelar esse corninho, tem mais. Ah, é, ali, tem um ali, monte de coisa ali. É, ataquem, vai. E acho que não foi. Não. 32, não acerta? Não. 33. Ok. É literalmente uma porta móvel. Eu vou ficar aqui pra bloquear. Rapidão, esse bicho aqui passa por aqui? Passa. Ah, ele passa? Tá, então eu vou ficar aqui. E vou tentar, tipo, corre, lagarto! E aí eu vou meio que tentar aqui pra tentar bloquear o caminho de quem tentar passar por aqui. E aí eu liberei o espaço aqui pro lagarto passar. Ok. Calisto, você. Lembrando que agora o caminho já tá aberto aí. Acho que ela falou que já voltou. Voltou já. Ah, tá. É. Ele falou que é atrasado. Tô. Você. Oi. Tem um cara colado aqui perto, né? Sim. Dá um ataque nele e perguntar pro Kirei. Kirei, cadê o arqueiro? Tá lá na linha de frente, nem consigo ver daqui. Eu ouço essa frase isso, é muito boa. Cadê o arqueiro? Tá na linha de frente. O arqueiro Billy, foda-se. Eu ouço eles falando isso? O cara tá longe, eu falei normal. Oh, normal? É, eu não sei a distância, tipo, a distância é muito grande, né? 3, 9, 12. Cadê o arqueiro? Cara, com o caos que tá rolando na distância, ele é meio difícil de vocês escutarem. Beleza, então, falar. Não vou falar nada. Senão eu respondi onde tava. No caso, 17. Cara, você tenta bater ele na praga tempestuosa, mas não consegue passar da guarda. Ela dá um jeito de bloquear ali seu golpe e chega muito fraco na armadura pra passar. Okay. Agora, abominação infernal. Abominação infernal, delicada como... Não sei como que é, mas enfim, vem ser uma coisa delicada aí. Ela passa aqui, é difícil de saber onde que ela tá. 1, 2... Ela pisa aqui nesse lobisrato, esmaga ele no chão como se fosse nada.
Ela está aqui. E, cara, ela vira pra esse ogro aqui, o ogro normal, no caso, e ela dá uma muqueta de porrada na cara dele. É. 57 braços. No caso, com o atropelo atrapalhado que ela tem. Ela chega toda desgostada. Deixa eu ver. Ela tá com uma cara de quem vai dar uma briga boa, hein? Ela não quebrou, pegou. Ela quebrou a mão, viu? Vamos ver. Quebrou a mão. Eu sei que tem uma ficha de ouro. Cara, eu não sei vocês, mas ela tirou um no dado, vocês entenderam, né? É, eu entendi. E deu 20. 19. Deu 20, exatamente. Caralho. Cadê a ficha desse ogro? Eu não tinha percebido isso. Eu reparei que o dano dela, ela tirou 3 no dano. Tá. Cara, ela vem toda desengonçada, pisa no lobisrato ali, talvez quando ela pisou, o sangue fez ela escorregar. Ela bate de uma forma ali, velho, que ela acerta a jaula aqui e explode um dos bracinhos dela ali. Tem o cristal, no caso. E não solta os lobos? Não, não solta os lobos. O lobo foi de Vasco, velho. O lobo foi esmagadíssimo. Ah, na verdade, esse aqui tá de boa. O que morreu foi o normal. Esse lobo que ele continua tentando roer a jaula. E acho. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa na ficha dela. Tá, não tem. Então agora é o Boris. Vai tentar atropelar ele de novo? Será que o Boris consegue ultrapassar essa barreira? Essa muralha. Essa zaga aí tá foda. Se esse ouro deixaria o pato. Ele tem passagem não, aqui? Tem como saber ele isso. Tá... O Boris, ele entrou numa parada de querer fazer amizade com o ogro, tá ligado? Tipo, não, ele entendeu. Tá mesmo. Eu tô perguntando se ele vai deixar essa quininha aberta aqui. Ah, eu achei que você ia perguntar pro lobo se pro cara, lobo, dado o jeito que ele saiu dali, procurando a primeira coisa que ele viu pra bater, o que, que você acha? O quê? Cortou? Dado o jeito que ele saiu dali, procurando a primeira coisa que ele encontrar pra bater, o que, que você acha? Então. Tem que ter muito mais rápido de sair daí, mas eu não. E lá. Boa sorte. Não fale. Qual tá essa gaiola? Só uma observação. Você pode passar por espaços ocupados fazendo testes de acudacia. Pô, oh, legal, isso daí é verdade. Você pode comer que tentando tipo, cambalhota por cima dos caras, essas coisas assim, né? O que você quer saber da jaula? Quão alta é essa jaula? Um pouco mais de 1,80 m. É, não daria pra sumir fácil. É, vamos no atletismo, fé no coração das cartas. Vai passar pela rataiada? Por isso que é escravo? Gastar mais 2 PM pra ter mais um no dado. Aqui ou aqui? O Boris? Oi? Tá escutando o Taratos? Ele já foi mais atletismo, okay. Gente, deixa ele. Tá, deixa ele. Okay. 20. Tá, mas qual lado que você vai? Qual lado você vai, Boris? A 21, eu tenho lugar. Eu vou tentar passar os escremos escravos. Aê, calma, volta aí. Que isso, cara. Calma. Oxi. É o cara, ele prefere, cara. Eu vi que foi sorte. Ele prefere o meme do que o. Do que o. O próprio personagem. É um criador de conteúdo mesmo, né? Eu. Mano. Eu odeio esses esquemas. Vai passar não, filho. Cadê o cartônico aí, cara? Não vai subir ninguém. Cara, você. Tenta passar ali, ele não quer dar brecha não, velho. Não tem mais? É, não tem o que fazer contra o Boris ali. Não, meu Deus. E os bichos não querem dar brecha pra você passar aí não, Boris. Fica aí! Vai morrer! Kirei. Você me responde uma coisa. Respondo duas. Sobre ajudar a pessoa a andar, ou... Entre aspas, eu gastaria que ação, tipo, levar junto comigo. Eu não entendi a pergunta. Ele carregar no colo, tipo, não, pedindo, né? Puxar comigo. Puxar com você? Ah, tá. Como assim? Tipo, eu quero ir até o Cartor aqui e tentar puxar ele comigo. Pra ele sair. Cara, pra você conseguir puxar ele, se ele não resistir, você fazer teste. É mais só um teste de força pra carregar mesmo.
E não é o cara mais leve do mundo, né? A câmera já tá muito boa, assim. Uma bomba que acaba com tudo, né? Meu Deus. Opções, deixa eu ver opções aqui. Cara. Alguém mais tem bomba? Eu tenho. O problema é que eu não sei se vou usar. Eu tenho. Eu queria usar pra limpar essa área que você tá aí. Pra você conseguir sair de boa. Só que eu não sei o estado dessa caverna, que eu realmente uma bomba e acabar com tudo aqui. Cara, tá com essas merda aqui, ó. Aqui não tem nada importantíssimo pra me bater. Eu vou jogar aqui. Opa. Ah, jogar aí é vai isso. Foder você lá daí. Não, mas é isso mesmo, já mata o fim. Cara, dá pra tentar salvar você, velho. A gente vai tentar fazer alguma coisa, relaxa. Se eu arrumar conhecimento básico aqui, né? Tá muito básico. Se eu arrumar uma bomba, o que lascou foi o ermita cadeia. A bomba em si não tem um impacto enorme assim, né? Pera aí, como é que é? O que fez essa caverna desmoronar não foi uma bomba em si, foi o efeito em cadeia, certo? É, foi o efeito de explosão em cadeia acontecendo do outro lado, né? Uma lateral inteira da caverna encostada na parede. Então, pela minha... Eu acho que a explosão da bomba em si não é tão potente quanto a explosão em cadeia, porque é impossível pra fazer o Twistron igual aquele. Então vou tentar arremessar naquele lado que o cartório tá, pra tentar ajudar ele a limpar aquelas áreas do bicho. Nesse aqui que tem um monte, ou ali onde tá os bichos que ele tá brigando? O que tá engajado com ele, mas eu quero acertar sem acertar. Então tipo aqui, não sei se aqui vai, 3, né, que 3 acerta ele, tem aqui ó. Eu uso o movimento se puder. Se você jogar aqui, você acertar esses dois aqui, que tá do lado dele. Ok. E acho que em volta aqui. É, você acerta toda essa galera aqui, ó. Beleza, vai sair. Vou rolar aqui. Beleza. E eu volto de novo pra sair. E os lobos, né? Importante. E os lobos aí que o pessoal quer salvar, pelo amor de Deus. Se salve primeiro, depois pense nos amigos. Tá, deixa eu fazer um teste aqui. Se não, aqui. Tá, eu não vou fazer uma pra cada não, que preguiça. Tá, esse aqui tá machucado, esse aqui também, esse aqui não, tá. Só esse daqui. Um momento. Ok. Esse daqui tá. Esse aqui é outra ficha, tem que fazer teste. Reflexo. Tá. E as duas rataiadas ali, nem precisa fazer teste, que mesmo assim elas vão de comes e bebes. Tá, esse daqui morre, esses dois morrem, esse daqui também, esse daqui ele fica bem machucado, globardeiro, a explosão quase mata ele ali. Não, mata esse que morre também, e esse daqui também morre. Boa. O outro ali só fica machucado tomando 24 de dano. Beleza, e os lobos aqui também foram de comes e bebes. F, lobinho. Acredito não é possível, Karturk. E é isso, Karturk. Você escutou uma mega explosão do seu lado aí, e de repente, um pedaço de rato voando pra todas as jaulas aí. E essas duas jaulas, inclusive, elas se abriram completamente aí, uma parte com a explosão, né? Oh, só confirmando, a gente consegue ver ali o paradeiro, pelo menos, do Arwen, não consegue? Não. Não, eu tô atrás do bagulho. Ele tá atrás do negócio lá, velho. É, não, mas eu não consigo imaginar que eu, tipo, eu vejo essa roda da morte, não vejo? Sim, mas você veio correndo lá pra frente, você não lembra onde foi depois que ele se escondeu. Ah, tá, verdade, esqueci que ele se escondeu. Tá. Senão ia... E agora... É os bichinhos grandes. Vamos lá, bichinhos grandes. Isso inclusive o ogro, sim. Boa. Peguei uma ficha aqui no livro, que tem um de ogro pronto aqui. É muito roubado, meu, que dano. Não, mas aqui ele tá usando arma, vou ter que fazer ataque desarmado. Okay. Quanto que é o seu bônus de ataque, ogro? Cadê?
Tá. Os bichos do Ira é tenebroso. Tem que dar uma nerfada nisso aqui, pelo amor de Deus. Eu me lembrei quando eu vi o dragão jovem com 69 de teste de vontade. Eu disse, meu Deus, como. Tá, esse aqui é o teste de acerto. Esse aqui é o dano. Ah, 30 acerta, tá. Tá certo isso, produção? Que foi? Não, porque o dano dele é um D12 mais 18. Ele não tem mais 18 de modificador de força, velho. Tá doido. 18, é, o mais 18 realmente é o dano dele. O 12 deve ser a arma que ele tá portando. É, o TACAP. Mas aqui no caso eu tô fazendo desarmado. Tá, 18, não vou deixar tudo isso que é muito. Vou deixar um 15. A teoria pros caras é que eles não gastam PM, então deve estar com um ataque específico. O negócio que aumenta dano tudo. Tá, esse daqui, bichão, ele dá um socão nesse ogro roedor aqui. Dando 23 de dano. Pera aí. Beleza. E o ogro, em retribuição ao carinho que ele acabou de receber, ele também vai desferir um socão nele. Vamos lá, rapaz. Pelo amor de Deus. Nossa. Deixa eu ver se acerta. Acerta. E mais um de brinde pra casa aí. Porra, é, cara, o primeiro soco ele acerta em cheio na cara do ogro, buf, quase deslocando a mandíbula dele. O segundo, quando ele soca, o ogro meio que segura assim o braço do ogro roedor por baixo assim do braço dele, né? Meio que desloca o pulso dele assim com a força. E aí um braço dele tá incapacitado agora. E agora falta... assim, lá de trás. Esqueci dele. Esse daqui... ele vem um... ele vem dois. Ele te dá um chega pra lá nesse lobisrato aqui, jogando ele, cortando no meio, na jaula. E ainda quatro. E ainda cinco. Eu já matei um desses ainda. Nem mesmo. Mate dois. E agora. Assim, você precisava só matar um, né? É uma responsabilidade pelo outro que saiu. E agora. Ah, falta o mais importante, né? Esse que tá escondidinho aqui atrás. Aí. Alwin. Vamos lá, filhão. Vamos lá. Você vai achar a ficha dele aqui, achei. Tá. Meu Deus. Deixa eu ver. Tem a dó não, filhão. Não tem a dó não. Não, tô com dó não. Tô vendo o que eu fiz na ficha, calma. Muita coisa, muita ficha, calma, velho. Tá. Ele vai dar uma espalhada em você. Primeira coisa, né? Ok. 31 acerta? Porra! E uma adagada, que deu crítico. Ui. Nossa. Então você toma 27 de dano agora aí. Vou usar o... durão? Em qual dos danos? Tem 14 ou tem 13? 14. Então você toma 20 de dano. Ok. Beleza. Acho que não tenho mais nada pra fazer. É, ok. Deixa eu ver aqui o Dragon Knight só. Não tem cabeçada dessa vez? Que bom. Não, a cabeçada é só uma vez por cena. Top. Mas se quiser eu dou uma bônus aqui, já só porque você pediu. Não. Tô de boa. Agora é o Cartório. Só dúvida mesmo. Desengajar, Zang, é quantos quadrados? Movimento normal 3. Que você tem. Normal. Só 3? Se você tem um movimento de 3, normal. Sim. Normal. Eu dou um desengage de 3 quadrados. É. Sim, porque cada hora é foda. Tá bom, já tá melhor do que eu. Mas eu acho que se você usar atletismo pra sair daí, pelo menos você toma o dano desse aqui só, né? Não, esse aqui é grande. Ah, tá. Achei que tem tamanho da garra da criança, rapaz. Tá, eu vou usar atletismo. Vamos lá. E confia. Ih, rapaz. Digita um. Vou digitar uma caixinha. Vamos lá, né? Cartura que sai correndo. Vem pra cá. E dentro. A rataiada vai desferir um fodendo golpe aí, com certeza que vai machucar mais. Uma lançada. Ai, ai, F, eu acho, hein? Calma. Só calma, não é F não, porque ela errou, calma. E agora. O ogro, ele aproveita ali pra desferir um socão com a garra dele, e ele vem com a garra e. Errou.
Errou. Ai. Não acertou, beleza. Nossa. Você consegue esquivar, meu. Você sente o vento da garra. Sim, falta isso, tá ligado? Você sente o vento da garra pegando nas suas costas, assim, mas não acertando, né? E o Lobisrato, ele vai tentar te morder com uma dificuldade, porque você tá atrás da jaula. Uhum. 23 não acerta, né? Não. Beleza. Tá, Zang, eu começo a correr e falo, Nalin, se cuide. E eu falo, se cuide e bloqueia ele, passo pra cá. Tá. Quando eu tô passando pra aqui, Zang, obviamente que interpretativamente, fazendo de uma forma interpretativa, eu venho correndo pra cá e eu tirei 15, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10, 11, 12, 13. Eu venho até aqui, cara, eu venho até aqui olhando pra Calisto, que eu já vi que ela curou, e eu já vou tirando minha mochila, interpretativamente, já vou tirando minha mochila e meio que indicando que eu vou jogar ela em algum canto. E eu falo, eu vou buscar o arqueiro. Não faça isso. Eu olho pra ti e pergunto, onde é que tá o arqueiro? Exatamente. Eu olho pra trás tentando achar ele, que eu não sei. Cara, se olha pra trás, aparentemente ele não tá no seu campo de visão. Vamos lá ver o que vai acontecer, né? Cartura, que deixa que eu vou sou mais rápido aqui. Bom, vamos ver o que vai rolar, né? Vamos lá, agora vez os pequenos. Os pequenos aqui que estavam dispostos a ajudar seu mestre. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esse dá mais dois, um passinho extra aqui. Pum, esse daqui aqui, pum, esse daqui aqui, pum, esse daqui aqui, pum. Lobisratos, você deixa pra esse turno, né? Bom, esses daqui, eles vão tentar dar um passinho pra cá. Passinho pra cá. Pra cá. Esse daqui, pra cá. Pra cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esse daqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Esqueci algum. Você. 1, 2. E você. 1, 2, 3, 4, 5. E obviamente, né? Os MVPs aqui embaixo também. Que eu tô vendo Boris morrer pra esses bichos ainda. Vamos lá. Boris. Os bichos mais fortes, tá ligado? Voltou contra ele ali. Boris, duas lançadas em você aí. Não acerta, felizmente. Nenhuma pedra. Eu ainda acredito. Esses daqui serão quatro tiros de pedra: dois no Cartura e um no Kirei, na Calisto. Então, ó, primeiro dois no Cartura aqui. Pedrinha, pedrinha. É um passo aí nos caras. Hã? Eu tinha 21 no dado. 21 do que? Então 20. Mano? Eu tinha gastado 2 PM pra somar mais um no meu dado. Então eu passei nos dois. Mas agora que você lembra, cara, pô. Aí é foda. Você usou o dado. Volta no tempo, todo mundo aí, todos os turnos. Não, não cede. Quebra, de fato. Aí tá bom. Aí foi um turno. Eu, de qualquer forma, virei aqui pra perto. Então eles vieram pra quiser você e bater em você. Só pra não perder o que já fiz. Bom, tem. É, quem falta? Assim, esses aqui de trás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Quando eu terminei de parar do gargalo, já tô tão mais feliz. 6, 7, 8, 9. E tá. Agora vamos aos ataques. Eu vou jogar um globo aqui em cima. Desse carinha, então vai fazer de vocês três aí. Vou tentar acertar o Cartura aqui com o globo. Tá, não acerto. Kirei e Kalei, vocês já passaram no teste do Globardeiro nessa batalha, não, né? Não. Com certeza não. Então vou precisar de mais um teste aí, se você não passar. Fortitude, manda aí. Inclusive, eu espero que quem tenha sido envenenado outra vez tenha tirado a vida. Eu tirei as 12 de vida. Os 9 reais. Eu não fui envenenado, então. Minha ficha fechou. Ainda. Ok.
Rola um fortitude aí, Calice, por favor. Ok. Ah, é um mais dois. Do meio mais dois. Tá. Vou jogar praga aqui. Safe. Tô esperando o Kirei aí. Já tô reabrindo a ficha aqui. Será então? Qual o seu lado? Enquanto isso, como falar é livre, eu olho pro Kirei e pergunto como é que ele consegue chegar lá tão rápido. Acredite em mim, eu sou muito rápido quando eu quero. Eu tô falando com a cara muito séria. Nossa, tipo, modo sério, velho. Que isso, hein? O Saitama. Sério. Cara, o teste aí, o modo sério. Aí, agora. Tá, então só o Kirei que vai tomar aí. Ele, a CD é 17? Sim, cara, 17 errado, ele desculpa. Passa? Ah, ele tá com o bônus da sua hora, né? Então ele passa. É, mais 3, tá dando? Mais 3. Tá, então passou. Eu tinha até rolado o bicho errado aqui. É, na lei, esse bicho que tá nas suas costas, ele vai te dar um moid, uma mordida. É um moid. 30. Um moid pra caralho. Não, esse aqui já tá com macro, então não acerta não, beleza. Esse daqui, não precisa nem fazer teste que ele não vai acertar, ele dá um cutu com você, não passa da sua armadura. E eu acho que dos bichinhos pequenos era isso, não esqueci ninguém. Awen, você. Vamos lá. Bom, acho que eu vou usar um atletismo aqui, se eu usar atletismo eu vou tomar um dano dele, né? Vamos ver, você tem que acertar pra tomar dano. Primeiro você tem que rolar um dado, né? Os atletismo que eu quero. Cara, se a gente conseguir salvar esse arqueiro aí, velho. Ele tem que roubar level 15. Tô feliz de eu ter conseguido escapar dos caras lá me encostando. A seleção natural ela é implacável. Porra! Tá, calma lá. Oh. Primeiramente, o golpe mais mortal que você vai tomar. E o bônus dele é menor do que o meu. E o meu não vem um dado decente. 17 não acerta, né? Não. Ok. E o segundo golpe. Cara, o segundo golpe, quando ele vê que você tenta correr de novo, ele já prepara ali um golpinho especial pra você. E enfia a lâmina no seu corpinho, velho. Acertou? Acertou, não é 21. Tá de pé ainda, meu querido? Tô. Boa. Com 30 de vida ainda. Não fala vida, velho. Não fala. Não, é foda, não, cara. Eu não vou. Eu vou estar pra salvar ele, mas não vou mais também, não. Todo mundo senta aqui no meio da caverna. Ninguém mais vai atrás dele. É, não salva mais, não. Não salva. Mereço. Leandro. Leandro, infarto, vai. Infarto agora, bora. Calma. Você toma uma espadada do Skaven aí, mas consegue ainda assim sobreviver aos trancos e barrancos e pode fugir, vai lá. Beleza. Usei durão, tá? Então vou perder metade. Ok. Essa habilidade é muito maravilhosa. Agora corre, Mary. Ah, 27, você né? Pegar oi? Correndo de novo, não é? Não tem problema, eu te alcanço. Mas passou aqui? Pera aí, então. Não, eu passei, eu tava aqui. Mais um. Eu passei aqui, ó. Mais uma oportunidade. 26, acerta? Não. Acerta. Ah, certo. Então toma mais 7 de brinde pra casa aí. Porra, até perdi a conta aqui. Você que fez a rota aí, mano. Não sou eu não. Tá aquela cena do Indiana Jones fugindo da pedra também. 7, 8, 9. Vão, meus lacaios, peguem ele! Ele está muito ferido agora! 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Calma, se eu passar entre eles aí, eu vou tomar também, né? Vai, não, amigo. Vai pular, cara. Vai. É só ser mal do Dark Souls e você iniciando até nas contas de chuva. Fih, que tá rolando. 17, 18, 19, 20,
Calma, para. Para aqui. 21 aqui. Vamos lá. E aí? Três lançadas. Vai errar todas. Errou. Errou. Ok. E uma mordidinha. 21. E a ficha do bicho. Calma, velho. Falta um ataque ainda. Ah, perdão. O cara errou. Tá muito apreensivo. Mas tu me lembrou. Eu passei longe, eu passei aqui, ó. Calma, velho. Não tô te vendo. Eu tô procurando a ficha do carinha. É que ele tá revirando. Achei. Uma mordidinha. Essa mordidinha nem tá vale, foda. Nem vale. Não. 23, acerta? Eu tenho. Ah, acerta. Então eu vou precisar que você faça pra mim o teste de fortitude. Meu Deus, velho. Não é possível. Toma mais 10 de dano pra casa aí, tá? Pelo menos morrendo na nossa visual. Ok, passou um teste de fortitude. Ah, que beleza, né? Eu esqueci que tem esse detalhe. Faz um teste de luta aí, Alwin. Luta. Zang, eu vejo ele correndo que nem um maluco. Eu vou usar aqui uma habilidade e vou dar mais bônus pra ele aqui, tá? Calma aí. Eu vou usar... Qual o teste, exatamente? No teste de luta dele, obviamente. É, eu esperei, eu vi 20. Mas espera aí que eu tô procurando aqui a habilidade ainda que eu não lembro. Não. Aqui, ó. Gritar ordem, tá? Alcance curto. É, na verdade é médio por causa que eu tenho a habilidade do Voz Poderosa, tá? É, 30 metros. Tá, então pega. Então eu vou usar o máximo que eu posso, é o carisma, eu vou usar 4. Okay. Nossa, ai meu ovo. Ele tem mais 4, tem 24. Quando você toma uma mordida, Alwin, o bicho consegue praticamente quase te derrubar, mas depois o Cartura que grita aí, Cartura, pra ele. Ah, cara. A ordem, aí, vocês me quebram, hein? Sim, essa é a intenção. Você quer gritar a ordem, grita aí, ué. Exato, cara, voz, na verdade, voz poderosa, é, ai, ai. Intenção, a voz poderosa falou, Alwin, eu estou aqui, tipo... Alwin. Não, eu não sou um paladino, cara. Vou gritar que nem um tonto, não. Posso me gritar igual cara, quando eu vejo o Alwin vindo, e logo depois que a Calisto me perguntou aonde que ele tava, eu olho assim, quando eu vou tentar procurar ele, ele começa a correr, eu vejo ele correndo lá da puta que pariu, correndo que nem um maluco, insano, com uma cara, e obviamente como os turnos são simultâneos, provavelmente esse chefe de guerra já correndo atrás dele, voando atrás dele, sim, né? Eu falo, ele tá ali. Daí quando eu aponto assim, eu olho, eu vejo aquele lobo vindo correndo atrás dele, mordendo ele, eu falei, Alwin, pula desse lobo, que esse lobo aí, ele te agarra. Alguma coisa parecida com isso. E tipo, de uma forma muito desesperada, vendo ele se fudendo todo vindo pra gente. Ok. Cara, no momento que você fala pra ele pular, não chegou a ser suficiente pra ele desviar do golpe. Ele toma uma mordida de fato, ele só evita do bicho derrubar ele no chão, pra morder ele ainda mais. Mas ele só tá mudando ali então e não é derrubado. E vai lá, Alwin, você tem movimento ainda, né? É, eu tenho mais 20. Qual que vai ser a rota aí agora? Qual vai ser a rota? Esses aqui já bateram, tá? Esses três aqui. Tá, eu tava aqui, na verdade. Não, é. Você tava aqui e tinha dado 21 aqui, ó. Isso, exatamente. Aqui, não, aqui 21. Aqui 21, aqui 21. Isso. Então eu tenho mais 6. Isso aí, vai lá. Meu Deus. Caralho, viu, mano? O cara se meteu numa briga. Nossa, cara. Ah, esse aqui ele não bate de perto, né? Ele tem uma espada na mão, você viu, né? Ele tem uma espada. Sim, mas tá com a bomba na mão, hein? Até ele sacar essa esquerda. Eu acho que eu consigo escapar desses dois. Eu vi que ele tá coçando a bunda agora ali, vem. Então. Eu vou andar mesmo. Pra onde? 1, 2, 3. Para. Calma. Não, na verdade o golpe de oportunidade ele leva aqui, né? Isso. Pensa aí. Aí você tá levando o golpe de oportunidade aí. Por isso que 1, 2, 3, 4, 5. Você pode vir até aqui o máximo. Lançadinha. Meio. 25, acerta? Acertou. Ah, já era. Caiu? Eu não tenho o que fazer, cara. Vou fazer o que da minha vida aqui? Calma aí, deixa eu ver se eu posso fazer alguma coisa. Se caiu, nem rola. 3. Ô, oh, nessa altura aqui, perto dele, eu não ganho a bonificação da Calisto? Se eu ganho a bonificação dela, eu passo. Você tomou o ataque aqui. É, aqui, porque, mas ele falou aí. Que eu...
É o golpe aqui, ó. Aqui que dá o golpe. É, né? Se eu tiver na área da bonificação dela, aí? Eu... Da CA, a aura dela? É, adjacente. Na no área aura próxima. Ah, tá. Então você, eu criei. Então eu não ganho. E você não tem como usar mais durão? Eu não sei como é que funciona. Não, porque mesmo se eu usar, não... Ele cai. Caiu? Não, eu tomei o dano do lobo, não foi? Que é tomou, 10. Tomou. 10 de dano, certo? Uhum. Não, eu tava com 30. Então foi... menos 10. Não, mas... É, a gente tinha falado a vida aquela hora, né? É, mas eu não tirei o... É, eu já falei os 30 que eu tava. Eu não tirei, eu não fiz o cálculo do dano que eles me deram aqui atrás. É, eu estou olhando sua ficha aqui, viu? Eu vi o número que tava e vi o número que você colocou agora. Muito atenção o que você vai fazer agora, viu? Tô de olho aqui. Não, então, eu ia fazer o cálculo, mas aí eu falar, não, depois eu faço. Mas eu não fiz o cálculo do dano que ele me deu ainda, entendeu? Eu não tirei. Tirou sim. Não, o... Seu número não tava assim na ficha, velho. Não, eu tirei o primeiro dano que eu tomei. Aí quando eu fui andar, ele me deu mais um dano de oportunidade. Esse dano eu não tirei, entendeu? Aí tá a auditoria de ficha. Então, olha lá, auditoria aqui do chat. Rapaz. O chefe de guerra te deu 24 de dano, você usou durão e reduziu pela metade, certo? Isso. Tá, então vamos lá. Vamos usar o calc. Então você tinha 30, calc. Menos 12. Aí você passou, levou menos 7 do cara ali, foi pra 11. 19. Aí você correu que nem um maluco, foi pra menos 10. Que você levou 29. Do novo rato, e agora você levou menos 8, caiu. Isso. Passou. Passou pra quanto? Você só pode usar uma vez o durão? Não, eu posso usar sempre. E pode usar pra todos os ataques. Então é só você ir usando o durão e sair correndo que tem uma maluco. Mas ele não usou, desmaiado. Ele não usou. Ah, ele pode usar agora pelo menos 10 aí pra tirar. Ele pode cair duro no chão, isso de fato ele pode. Oi? Ele pode cair duro no chão, isso ele pode fazer. Não, ele pode usar tipo durão pra ao invés de receber 8, receber menos 4, né? Que daí ele traz mais chances de salvar ele. Porque com o menos 4 ele vai pra menos 3 de vida. É, ainda ficou meio. Quase morto. Não, moço, tá vamos salvar agora. Você tá desacordado. É, você tá com. Ou. Aí vai do Zang. Ou vai menos 3, ou vai menos 7. Sabe, eu vou usar durão se for o caso. Calma aí que eu ainda não fiz ataque do Globardeiro, né? Você caiu pro outro só. Mas eu com certeza fui de base. Vamos descobrir, amiguinho. Um build de ataque da espada curta que eu montei agora que eu nem tinha. Caiu. Caiu pra quantos? É. Vixe, já era. Se ele usou só. Eu não sei se ele 3, foi computando 7. Os dados. Você não foi usando o durão dele daqui, né? Então, eu usei o durão dele. Aí eu usei o durão do ataque que ele me deu. Só que eu não tirei. Eu só tirei o primeiro ataque que ele me deu. Que aí foi pra 30. Aí quando eu andei, ele me deu mais um dano. O 7 do esquiva escravo. Não, eles não acertaram. Quem acertou foi ele que deu um dano que acertou. Um aqui te acertou. É, um ali te acertou, aqui então... te deu 7 de dano. Ah, então foi mais 7, porque eu lembro que o rato... Não, até você chegar aqui é isso que eu tava falando, né? Você tinha 30 menos 12. Aqui eu usei durão. Aqui, no rato aqui eu nem pensei em usar, eu não usei. Então eu não vou ser hipócrita de falar que vou usar. Coisa que eu não usei. Aí aqui agora, aí eu aqui andei pra cá. E aqui eu vou usar, obviamente. Aí você tomou esse daqui, usou o durão e já tinha caído mesmo com o durão. Isso. É, e aí você tomou mais esse daqui, se você ficar encordado ainda, cai de qualquer jeito. É, mesmo se eu usar durão, eu vou estar com menos. Se você tomar desse daqui com durão, você fica com menos 3, é isso? Tá vivo. Se não, menos 10. Mas ele tá com 10, né? Ele tá esse daqui, você tomando esse daqui com durão, você fica menos 3, certo? É. Isso. Então aqui você toma esse aqui desmaiado, você desmaia aqui na frente, esse aqui ali embaixo, porque pode ter cachorro morto, não interessa pra ele, velho. Você desmaia aí na frente. Na frente dos seus amigos. Vocês veem o Alan correndo loucamente lá. Tentando se esquivar de ataque, não sei o que, toma mordida, o cartório que grita pra esquivar, ele se esquiva. No momento que ele consegue achar que ele tá seguro, ele toma mais um corte ali, uma lançada de skin escravo, que finalmente levou um frego pra casa. E. Tuf! Uma cutucada nas costas e você cai de cara no trilho. Desmaiado. E agora, todo turno que você passar, você vai estar perdendo menos 1 de vida, né? Caralho, eu sou... Até alguém estabilizar você.
Eu sou um maratonista. E eu acho que depois dessa cena maravilhosa do amigo de vocês caindo duro no chão, desmaiado, depois desse combate, eu acho que pra não acabar muito tarde, eu vou parar por aqui. Nossa, eu vou zoar. Porque não vai ter um gancho maior do que um amigo aqui? De vocês cair. Alguém vai dormir cedo? Eu não. Pior que eu preciso, vai? eu vou ter aí, exame. Aí, ó, tadinho do Ishii, dormir cedo. Mato querer. É isso, então vamos parar por aqui com Alwyn desmaiado na frente da PT inteira, depois de tentar heroicamente impedir o chefe de guerra sozinho no meio dessa zona criada por vocês mesmos, eu diria. A estratégia cara. É boa. Então, né? Pra você tiver menos que cortado, até a próxima e falou. Motim no chat do Zang. Motim.